Ótimo. Então, queria mandar uma boa tarde aí para quem está com a gente nessa oficina, a quinta oficina de iniciação científica júnior do CODAP. Como é um tipo de evento que, como nos anos anteriores, a gente pensa bastante nessa parte teórica e prática, né, da metodologia científica, e a divisão da apresentação vai ser nesses termos, né? Então, só queria falar uma palavra só a questão da importância, tanto, não vou dizer um domínio aqui, mas pelo menos uma noção da fundamentação e da prática da metodologia científica, porque, infelizmente, no Brasil, a gente tem ainda uma tradição de os estudantes se familiarizarem tarde, né? Seja com a parte teórica e com a parte prática, e principalmente quem vai quer ingressar na vida acadêmica. Vai ser bastante cobrado, tanto um como na outra parte, né? Então, no mais, eu queria agradecer demais ao Saulo, ao Cizinho, ao Daniel, que estão dando essa força aí para a gente na oficina. E sem muitas delongas, assim, eu penso que vocês já podem começar. Tá legal? Pela ordem, o primeiro é o Cizinho, né? Isso. Pode abrir o microfone, Cizinho, por favor. Bom, então a nossa primeira parte vai ser o Cizinho Lucas Ferreira de Almeida, que ele é doutorando pelo programa de pós-graduação em filosofia da UFES. E na sequência a gente passa a palavra para o Daniel Soares Silveira, também doutorando pelo programa de pós-graduação em filosofia da UFES. Tá bom? Então, boa oficina para Valeu. todo mundo e eu agradeço a todos novamente. Marcelo, desculpa aí a demora, que meu computador está travando aqui um pouco. Enfim, essas coisas remotas. Eu sempre digo que eu tive sorte esse ano de não ter tido aula remota, né? Daniel tem, então imagine lidar com esse computador 5 dias da semana, é um saco. Outra coisa, Marcelo, o slide que eu apresentar, você vai passar aqui na tela mesmo ou eu tenho que fazer isso? Você mesmo pode apresentar, Cizinho. Bom, é porque eu não sei como colocar isso aqui, para ficar aqui no Meet, para todo mundo observar o que eu vou falar. Tem uma setinha aí, Cizinho, é apresentar agora. Apresentar agora, tá? Um Isso, minuto aí agora, você deixa eu ver. escolhe o seu arquivo e todo mundo. Só não vai aparecer para você, tá? Mas para os outros vão. Não, sem problema algum. Só para deixar para o pessoal mesmo Perfeito. observar. Aí eu coloco a tela inteira ou uma janela? Uma janela, né? Pode ser uma janela, Cizinho. Tudo bem. Pronto. Só um minuto, viu, gente? Que eu estou tentando colocar aqui. Tá dizendo aqui, Marcelo, que eu não tenho permissão para colocar essa tela, esse slide. Será que é você que tem que colocar, como você abriu a sala? Sim, penso que sim, Cizinho. Então, Não tá, isso não, eu não posso compartilhar a tela. você tem como enviar por e-mail seu slide? Tenho sim, só um minuto, viu? Eu vou abrir o meu aqui e já recebo. Professor, Paulo, ele não está conseguindo mostrar a tela porque ele não tem opção como administrador da reunião. Por exemplo, nós, alunos do CODAP, como temos meio acadêmico, temos a opção de administrador como compartilhar a tela. Ele deve estar como e-mail normal, tipo, ele Eu solicitou tô para nós. com o e-mail do Gmail. Eu tô com o e-mail do Gmail, deve Então, ser por ele não isso. tem administrador, mas eu acho que o senhor pode dar, se o senhor for me mostrar todos e como o perfil dele. Deixa eu ver se eu consigo dar para ele. Cadê? De qualquer maneira, Marcelo, eu estou enviando para você o slide. Só um Ótimo, minuto, viu? ótimo. Eu acho que é só o senhor mesmo que consegue compartilhar isso. Tem que mostrar a todos e no nome dele. Você tem o meio acadêmico? Não, eu não fiz ainda.
Tá bom, eu estou esperando aqui o arquivo, valeu. Tá, 1 minuto, gente. Nossa, muito lento. Eu coloquei aqui para testar o meu slide. Está aparecendo aí para vocês? Tá. Não, gente, não é possível que esse computador vai me deixar na mão agora. Ah, então esse aqui meu está aparecendo para vocês, né? Ô Marcelo, me passa esse e-mail, por favor. Tá sim, Daniel. O seu está apresentando, viu? Santo Deus. Ou então, Cizinho, se você tiver com o WhatsApp aí, você poderia mandar para o meu e eu enviaria para Marcelo aqui, se tiver, né, pelo no computador. Ah, o WhatsApp Web, então eu vou fazer isso, fica melhor, porque tá, meu computador tá travando muito, não sei se é a sala super lotada e tá travando aqui, só 1 minuto. Ô, Salo, quando for assim, envia para o meu e-mail que eu baixo por aqui mesmo. E apresento. Ok, se ele eu recebendo, eu já encaminho para você. Tá legal. Tô fazendo isso agora, Saulo. Só 1 minuto. Pronto, enviei. Acabei de te enviar. Ok, vou. Pronto, Marcelo, já enviei aí para você, está no seu e-mail.
Qualquer coisa, Cisinho, você pode me mandar. Aí eu fico passando para você. Pode ser também. Eu vou fazer isso agora, Daniel. Só um minuto, viu? Isso, Cisinho. Pode encaminhar para o Daniel. Ótimo. Pronto, eu já enviei, Daniel. Tá aí no seu WhatsApp, viu? Se você tiver com ele aí na web, fica mais fácil. Certo, tá. Esse é o seu material? Apareceu aí? Esse mesmo, Marcelo, esse mesmo. Ótimo. Então, Cisino, quando você quiser, tá avisando aí para eu passar, tá bom? Beleza, Marcelo, fechado. Pronto, vamos lá, gente, começar porque senão vai Pessoal, atrasar mais. a gente pede desculpa aí, pessoal. Pelo atraso, mas agora a gente vai começar para valer. Bom, gente, boa tarde. É a terceira vez que eu participo desse evento. Então, é um evento importante, desde da primeira vez que esse aluno me convidou, eu percebi, porque, como o Marcelo falou, a gente acaba tendo que saber, né, se envolver com a metodologia científica muito tardiamente. Eu tiro por mim na UFS, não fiz trabalho monográfico, por exemplo, o TCC. Eu tive que aprender a fazer um artigo à força mesmo, né? Relatórios de PIBIC. Só que isso nem todos os alunos devem passar por isso, né? E alunas também. Por isso a importância da metodologia logo no início dos cursos, né? Isso é uma coisa que o curso que eu venho, a filosofia, já na época que eu entrei, já não tinha mais a disciplina de metodologia, e isso foi um buraco na formação que a gente teve. Mas aprendemos com o passar do tempo, né, fazendo relatórios, depois dissertações, etc. Porém, é bom deixar claro que tudo que eu vou apresentar aqui agora, né, pode ser aprofundado por vocês a partir do momento que vocês forem pesquisando. Então, é apenas dividir em três partes, né, é apenas digamos assim, uma pincelada sobre o que seria método, metodologia, conhecimento científico, que vai ser a primeira parte, né? A questão da tese e os objetos de estudo, né? A tese nesse caso aqui, porque a tese e a dissertação, no caso da pós-graduação, ela tem uma diferença, né? E as atividades de pesquisa acadêmicas, que é que faz o é o trabalho técnico que todos aqui fazem, né? Os professores, principalmente, e nós que somos pesquisadores da pós-graduação, tá? E eu agradeço bastante pelo convite. O CODAP foi a primeira escola que eu dei aula. Durante um ano eu fui professor voluntário, então é um prazer estar sempre voltando às atividades no CODAP. Pronto, Marcelo, pode ir passando, né, o slide. Então, a primeira parte, método, metodologia e conhecimento científico, né? O que é a metodologia científica, né? A metodologia científica, ela tem a raiz grega da palavra método, né? Vem de métodos, né, que significa aqui um caminho, né? É por onde nós vamos percorrer durante o processo da produção científica, né? De uma maneira geral, existe também conceitos mais generalizados, né? O método, ele é a técnica particular de pesquisa, né? De cada, ou seja, é a parte técnica que cada pesquisador faz, né? E também a função desse método é para, além da questão técnica, é também se chegar a um conhecimento. Então, quando a gente produz um trabalho acadêmico, a gente está elaborando uma espécie de conhecimento, né? A defesa de uma tese também é uma espécie de conhecimento, a dissertação de mestrado, as teorias. Então, tudo isso passa por um método, né? Já a metodologia é o campo de reflexão dos estudos dos diferentes tipos de método, né? Então, a metodologia, ela vai colocar os vários tipos de métodos, né, estudo desses métodos, né, que eles são diversificados. E essa pluralidade de métodos,
se dá porque cada área tem a sua especificidade, né? Por exemplo, a área que eu venho, geralmente o método ele é mais estruturalista, ele é ligado mais à revisão de literatura, à exegese dos textos, mas, por exemplo, numa área física ou química, o método ele pode ser experimental, né? Então, assim, vai ser preciso observar o fenômeno físico, observar as reações químicas, para que você possa, a partir daí, elaborar as suas teorias, o seu conhecimento. Então, cada área tem a sua especificidade em relação ao método, tá? Pode passar, Marcelo. Só que, assim, por trás dessa questão da metodologia tem o conhecimento, né? Todos nós, quando observamos, ouvimos, ou lemos algo, a palavra conhecimento, já denota uma ideia de algo científico. Mas só que, assim, temos que observar que existem alguns tipos de conhecimento em que eles não estão atrelados diretamente à questão científica, tá? Então, nem todo conhecimento ele está atrelado à ciência, tá? Isso aí a gente vai ver nos exemplos que eu coloquei abaixo. Pode passar, Marcelo. Por exemplo, a ciência e conhecimento científico, a ciência ela não é senso comum. Tá? Senso comum é aquilo que as pessoas entendem como conhecimento, mas ele é derivado geralmente da cultura, né? Ou então dos costumes, por exemplo, né? Então, é do senso comum. Por exemplo, se você tiver uma má digestão, lhe indicaram chá de boldo, né? Veja, essa construção desse conhecimento, ele se deu através da cultura, foi passado de geração para geração. Então, por exemplo, se alguém chega para você e diz que você deve beber chá de boldo porque você teve uma má digestão, e você chegar para essa pessoa e perguntar o porquê, geralmente ela não vai saber. Ela vai dizer, minha avó indicou, meu pai tomava e isso melhora. Veja, o conhecimento científico, isso não é um conhecimento científico, mas não deixa de ser uma espécie de conhecimento, tá? Então, nesse caso, o conhecimento científico ele se diferencia do senso comum em que sentido? Pegando esse exemplo, vou retomar, a pessoa do senso comum indica chá de boldo para má digestão porque todo mundo que bebe e que bebeu chá de boldo melhora. O cientista não, o cientista ele vai estudar quais são as propriedades do boldo que fazem com que ela se alivie a má digestão. Então, a pessoa do senso comum, ela não tem esse conhecimento mais técnico, esse conhecimento mais particular, tá? Ela apenas bebe porque sabe que faz bem, ok? Esse é senso comum. O cientista não, ele vai pegar a folha do boldo, vai estudar, ver quais são as propriedades, certo? Que determinado grau de temperatura da água faz com que se libere determinado produto químico que faz com que alivie a má digestão, tá? Então, o senso comum, ele pode parecer científico, mas ele não é. Por quê? Porque o conhecimento do senso comum, ele não precisa de uma explicação. Ele tem um exemplo do que sempre ocorreu. Esse exemplo sempre está sendo repetido, então não tem por que uma pessoa do senso comum acredita ele ou ela que não tem por que buscar mais a fundo o porquê daquela folha, em determinado grau de temperatura, libera determinada produção química, o que faz com que a má digestão ela passe. Tá, gente? Então, a ciência ela não trabalha com esses achismos do senso comum. Pronto, Marcelo, pode passar. Também não é arte, né? Os campos de atuação do cientista e do artista é totalmente diferente. A arte trabalha com a subjetividade, trabalha com o sentimento, né? Trabalha com o sensível. Então, o artista, quando ele produz sua obra, ele não está preocupado em trazer nenhum conhecimento científico. Ele pode estar preocupado, por exemplo, em explorar na sua pintura, uma reflexão política, ou na sua escultura, simplesmente a beleza de uma estátua, determinar a beleza de uma estátua através de determinada cultura, né? É só vocês lembrarem, por exemplo, das estátuas dos gregos e dos romanos, né? Então, a arte também, a ciência também não é arte, né? A ciência trabalha com um produto, certo? Em que ela faz a pesquisa e ela quer chegar a um determinado resultado. E esse resultado, ele vem através do quê? De uma comprovação, né?
A arte, ela não precisa de comprovação, ela trabalha no campo, como eu já falei, no campo do subjetivo. Então, o artista, ele produz a obra dele, seja pintura, escultura, produz a obra dele de uma maneira que ele não está preocupado em chegar a alguma verdade, ele está simplesmente pondo para fora, colocando para fora a sua inspiração, né? Ou então ele está tentando chocar determinada sociedade, né? Então, nesse ciência e arte tem essa diferença, né? Um atua dentro do campo da objetividade, né? Em busca de uma comprovação, em busca de uma realização baseada na experimentação, coisa que a arte não tem. A arte parte do campo da sensibilidade. Pode passar, Marcelo. E também ciência não é religião, né? A ciência não trabalha com crença. A ciência trabalha com objetividade, com experiências científicas que podem trazer uma verdade de acordo com aquilo que está sendo feito. Enquanto que a religião, ela trabalha no campo da crença, né? Então, a religião, ela tem essa questão subjetiva porque a crença é algo da subjetividade, certo? Eu posso acreditar em unicórnios voadores, tem pessoas que não acreditam. Na religião, a crença que a religião coloca, ela é totalmente da subjetividade. E outra coisa, a religião, ela tem, dentro do campo das suas crenças, os seus dogmas. Então, cada religião tem seu dogma, tem seus mandamentos, como há na Bíblia, né, como há no Alcorão. Então, essas verdades que a pessoa religiosa acredita, ela não deve ser questionada. Por isso que é dogma, né? O dogmatismo são conjuntos de preceitos ou regras em que elas devem ser praticadas de maneira fervorosa e que não deve ser contestado. Na ciência, isso não existe. A ciência, ela é contestada. Uma experiência científica hoje, ela pode ter seu valor de verdade hoje, mas daqui a 100 anos ela pode ser totalmente mudada. É como dizia o filósofo Thomas Kuhn, né? O paradigma, ele vai mudando, né? Então, por exemplo, como é que eu poderia colocar essa diferença aqui para vocês? Enquanto para pessoas religiosas, vamos pegar o um exemplo aqui do nosso estado, por exemplo, todo dia 19 de março, os agricultores, eles esperam que caia chuva, né? Eles acreditam que essa chuva é enviada por São José, que é o santo padroeiro do dia 19 de março, né? E que se tiver chuva nesse dia, porque São José manda, vamos ter uma boa colheita no mês de junho. Para a ciência, isso não tem valor algum. A ciência vai dizer, olha, se não choveu no dia 19 de março, é porque houve alguma variação climática, certo? Alguma corrente de ar quente, por exemplo, que impediu que houvesse chuva durante esse período. Então, isso é só para deixar mais claro para vocês, né? Enquanto, por exemplo, as pessoas religiosas acreditam que chove porque Deus manda, vamos colocar dessa maneira, o cientista ele vai dizer que a chuva vem porque a água evapora, se condensa no ar e depois ela evapora, depois ela se condensa novamente no ar através das nuvens. Então, veja que a religião, ela tem seus preceitos, elas têm suas regras, vamos dizer assim, e que isso não é contestado. Ninguém vai contestar porque Deus mandou a chuva, um exemplo, né? O religioso, ele nunca vai, ele vai acreditar naquilo. O cientista, ele já não pode ir por esse caminho, certo? A ciência, ela objetiva um resultado, né? Ela tenta chegar ao verdadeiro através da sua experimentação, né? Pode passar, Marcelo. E também não é filosofia, né? Mas tem um pé, né? Por exemplo, muitos dos cientistas do passado, Galileu, Bruno, eram considerados filósofos, né? De certa forma, a física e a química, ela surge dentro da filosofia, né? Se a gente pegar, por exemplo, os tratados de Galileu sobre matemática e física, né? Aristóteles também, o Boyle, né? Que tem tratados de química, né? Então, a ciência, ela tem uma deriva, ela surge dentro da filosofia, mas elas não são iguais. Por quê? Porque enquanto a ciência tem essa objetiva, tenta objetivar, chegar a uma verdade através da experiência, né? A filosofia, ela está dentro do campo teórico. Então, dificilmente algum filósofo vai colocar no laboratório a sua teoria científica, né? A filosofia, ela trabalha no campo das ideias, ela trabalha no campo do pensamento, do raciocínio lógico, certo? Reflexivo. Diferentemente da ciência, que precisa de uma comprovação, tá? Pode passar, Marcelo.
como eu já falei, né, existem vários métodos para se chegar a uma pesquisa acadêmica. Eu enumerei esses aqui, não vou me aprofundar muito por causa também da questão do horário, mas prometo em breve, numa outra vez que eu puder participar, eu esmiuçar cada um desses fatos. Então, nós temos um método comparativo, em maneira geral, método comparativo, você compara duas experiências científicas, digamos, duas substâncias no laboratório químico, para ver qual delas reage melhor com determinado tipo de metal, né? Ou então você pode comparar duas obras clássicas, né? E ver entre esses autores aquele que se aproxima mais do seu objeto de estudo, né? Fazendo um contraponto. Em maneira geral, seria um método comparativo. O método histórico de revisão teórica, que geralmente é muito feito na filosofia e na área de ciências humanas, né? A gente, principalmente na filosofia, para retomar, para trazermos um conceito do passado, a gente faz essa revisão histórica, essa revisão dos autores. O Marcelo Slide, ele deu um problema aqui, eu não estou conseguindo ver os outros métodos. Vou tentar aqui abrir o meu aqui no computador, que aí eu fico vendo também. Método de estudos de caso, né? Você tem a possibilidade de determinado... isso se tem muito, por exemplo, também nas ciências sociais, né? Determinada situação social pode ser um caso, né? E aquele caso é estudado, né? Por exemplo, desigualdade, né? Pobreza, etc. O método estatístico, né? Geralmente utilizado nas áreas exatas, né? Então, você faz tabelas, planilhas, né? E você vai colocando... determinado grupo de substâncias tem maior reação percentual em relação aos outros. Também é um método utilizado nas ciências sociais, né, para fazer comparativos de desigualdade, fortuna, renda, etc. Tem um método experimental qualitativo aristotélico, né, que era um modelo aristotélico, é um modelo dedutivo. Então, Aristóteles, ele observava primeiro, primeiro, vamos dizer assim, ele teorizava primeiro para depois colocar a sua teoria em comprovação na prática, né? Geralmente, esse é um tipo de método que a ciência não utiliza. A ciência primeiro faz a observação para depois chegar a formular uma hipótese ou uma teoria. O Aristóteles, ele fazia o inverso, né? Então, ele acreditava, por exemplo, que se os corpos caem no chão, né, eles eram constituídos de mais água e terra, e eles estavam indo para o seu lugar natural, que é o centro da Terra. Só que ele não conhecia a gravidade, né? Como o Newton fez alguns séculos depois, que seria o método experimental baconiano, né? Vem do Bacon, que é um filósofo inglês, né? E que ele diz que a ciência, ela tem que partir da observação para se chegar à teoria. Então, você primeiro observa o fenômeno que está acontecendo, físico, químico, biológico, você observa aquele fenômeno, né? E a partir do estudo daquele fenômeno, você levanta a teoria, né? Que é o contrário. O método do Bacon é o que a gente chama de método indutivo, né? O do Aristóteles é o inverso, o método dedutivo. Então, por exemplo, o Newton, quando descobre a gravidade, ao observar que os objetos caíam, ele percebeu que existia uma força que os puxava. E a partir daí, nessas observações, nessas constantes observações, ele chegou à teoria da gravidade, tá? Então, essa diferença, né? O quantitativo experimental, né, também tem ligado à questão da experiência, né, a quantidade de substâncias necessárias para determinadas composição química dá certo. Isso é usado dentro do método quantitativo. Marcelo sumiu de novo aí o negócio. Mas eu estou colocando aqui no meu só para ter uma. Certo, gente? E o qualitativo ou quantitativo, né? Que aí, dependendo do objeto, né, vamos saber, no caso, a qualificação deles em determinada situação de experiência, né, ou a quantidade também. Então, esses métodos, eles são utilizados, às vezes, uma área usa mais um método, né, já vi teses usarem mais um método, tem outras que só utilizam um método, e assim, o cientista, o pesquisador, né, o acadêmico, ele vai, dependendo do seu objeto de estudo, que é a coisa mais importante, né, a partir do objeto de estudo, é que você vai definir que método você vai utilizar para poder dar andamento à sua pesquisa. Pode passar, Marcelo. Pode
Bom, então é só para reforçar o que eu falei, metodologia é diferente do método, né? O método é a ferramenta que você vai utilizar para fazer com que o seu objeto de estudo se transforme numa pesquisa científica, numa pesquisa acadêmica, tá? E a metodologia vai ser o estudo desses métodos, né? Desses vários tipos de métodos que são empregados nas pesquisas acadêmicas, tá? Pode passar, Marcelo. Bom, existe, apesar dos métodos serem diferentes para determinado objeto de pesquisa, né, existe um procedimento básico, né, na construção das teses, das dissertações, dos artigos científicos, né. A primeira sempre é fazer uma pergunta, né. Então, essa questão, ela está ligada diretamente ao objeto de pesquisa que você tem, tá? Feita essa pergunta, você vai fazer pesquisas de antecedentes. É sempre bom a gente estar atento à produção científica que é publicada, para que a gente não possa estar acreditando que está inventando a roda, tá? Então, é sempre importante, dentro do objeto de estudo que vocês têm para pesquisa, vocês buscarem quais foram as pessoas que já pesquisaram aquilo, quais foram os trabalhos que já saíram sobre aquilo. Será que o que eu estou pesquisando alguém já fez lá atrás? Né? Isso é muito importante, porque a produção científica das universidades, elas têm que prezar pelo ineditismo. Né? Um pesquisador que lança uma nova proposta, uma nova pesquisa, determinado objeto de estudo, um novo conhecimento sobre aquele objeto, ele vai ser bastante lido, ele vai ser bastante reconhecido. Então, é importante na pesquisa acadêmica, a gente sempre está buscando quais foram os trabalhos que foram feitos antes daquilo que a gente está se propondo a fazer, tá? E a partir disso se constrói uma hipótese, certo? Essa hipótese, ela vai ser o guia, né? Para que você possa desenvolver seu trabalho, né? No caso, testar hipóteses por experimento. Geralmente, isso se dá mais nas áreas biológicas, química, física. Então, você testa essa hipótese, né? Se você aí, depois disso, você analisa seus dados e chega a uma conclusão, né? E aí, você vai, a partir dessa conclusão, vocês vão saber se aquela hipótese está correta, tá? Se não tiver correta, aí o trabalho tem que ser feito novamente. O trabalho acadêmico é um trabalho que exige muita paciência, exige volumes, de leitura ou horas a fio dentro de um laboratório. É um trabalho que tem que ser feito, às vezes, de uma maneira bem de formiguinha mesmo, aos pouquinhos, né? Apesar dos prazos estabelecidos pelas agências e pelos programas de pós-graduação ou de graduação. Mas o trabalho científico, acadêmico, ele precisa ser feito de uma maneira muito paciente, tá? Então, é um trabalho que vai exigir tempo, vai exigir do seu psicológico, do seu emocional, e é um trabalho que tem que ser feito de uma maneira muito prazerosa também. Né? Se não for feito com muito prazer, você acaba não conseguindo chegar ao seu objetivo final. Pode passar, Marcelo. Acho que o próximo slide é o que é uma tese, não é isso? É porque aqui para mim. Ah, agora ficou perfeito. Isso mesmo, Cizinho. Pronto. É porque eu abri aqui no meu também, porque caso aconteça do problema, eu não me perco também e não atrasa tanto. Bom, uma tese. Gente, tese. Em grego, está aqui a etimologia, é a posição, né? Então, você se posiciona referente àquele objeto de estudo seu. Então, quem defende uma tese está defendendo um conhecimento, tá? Está defendendo uma teoria, está defendendo algo que ele acredita que seja verdadeiro, tá? Ou seja, uma posição intelectual. É um texto que se caracteriza pela defesa da ideia. Né? Então, no caso, Saulo e Marcelo aqui já fizeram tese, eu e Daniel estamos na nossa construção. Nós vamos ter uma posição sobre determinado assunto. Então, nós vamos ter um posicionamento intelectual sobre determinado objeto de pesquisa que é aqueles que eu, por exemplo, faço e o Daniel faz. Né? Por exemplo, o meu objeto de pesquisa é voltar à questão da água como um direito natural. Então, eu vou ter que defender, certo? Essa minha posição através da tese que eu vou escrever e defender. E daqui a alguns anos.
Então, eu vou apresentar uma banca, um trabalho feito, e dizer, olha, eu defendo que determinada questão, a água, ela é um direito humano, ou, consequentemente, um direito natural. Veja, mas até para chegar a isso, eu vou passar por tudo aquilo que eu já falei. Vou ter que ter um método de pesquisa, vou ter que ter a paciência de fazer a construção científica, etc. Tá? O caso, a diferença da tese, a dissertação, certo, que é geralmente feita nos mestrados, ela tem uma função muito particular, que é melhorar a técnica de pesquisa do pesquisador. Tá? Então, no mestrado, esse ineditismo, ele não é tão cobrado como é no doutorado, que a tese. A tese também tem essa característica, o ineditismo. A dissertação de mestrado não é exigido o ineditismo, mas a dissertação é para saber se o aluno ele reconhece as publicações já feitas anteriormente sobre aquele objeto de estudo dele, aprofundar a sua técnica de pesquisa, já que a dissertação também é um texto longo, não tão longo quanto a tese. Geralmente as teses têm entre 200 e 300 páginas, um exemplo, e as dissertações podem variar entre 80 e 150 páginas. Então, a dissertação ela serve também para que haja, da parte do pesquisador, um conhecimento dos referenciais bibliográficos, se ele está à parte da discussão referente àquele objeto de estudo que ele está pesquisando. Essa é a função maior da dissertação. Ah, no mestrado. No doutorado, a tese tem esse ineditismo, né? Então, essa posição intelectual, ela é mais cobrada, né? Você não vai entregar um título de doutor a alguém que já está fazendo um trabalho que outras pessoas fizeram ao longo dos anos, né? Então, essa posição, esse ineditismo, né? Essa coisa nova, vamos dizer assim, é o produto da tese, certo? Bom, o próximo, agora eu vou começar a outra parte, né, a parte B. Ou no caso, Marcelo, as questões podem ser feitas no final, todas completas, ou por partes seria mais interessante para que o pessoal que tiver dúvida agora não acabe esquecendo lá no final, ou deixa tudo para o final mesmo. Cezinho, vamos colocar no final, porque eles vão colocando no chat. Eu posso abrir o microfone, tá? Beleza, tá bom. E continuar com a dinâmica. Pronto, você pode passar então para o próximo slide, por favor? Como saber se uma tese é científica? Pronto, então aqui tem as características, né? Debruçar-se sobre um objeto reconhecível e definido de maneira que tal seja reconhecido igualmente pelos outros. Ou seja, o objeto de pesquisa que você quer desenvolver seu trabalho, ele deve ser um objeto conhecido dos outros pesquisadores. Tá? O fato de ser conhecido não quer dizer que ele seja trabalhado. Então, por exemplo, nas ciências sociais, alguém que pesquisa sobre desigualdade, certo? Sabe que tem outros trabalhos que foram desenvolvidos sobre aquilo. Há grupos de pessoas que trabalham com aquilo. Então, esse objeto ele tem que ser claro, né? Não tem que ser algo inventado. Então, assim, não vou trabalhar, por exemplo, em filosofia, a existência de seres extraterrestres. Veja, isso não está em nenhum momento na filosofia. Então, esse objeto de pesquisa, ele tem que estar dentro, ele tem que ser reconhecível pela comunidade da qual o pesquisador está inserido. Essa é uma parte muito importante. O estudo deve fornecer elementos para a verificação e a contestação das hipóteses apresentadas. Então, ou seja, esse estudo, ele deve conter esses elementos que vêm através do método, tá? Então, que seja reconhecido pela comunidade, que seja apresentado e contestado, né? Deve dizer do objeto algo que ainda não foi dito, né? Veja, essa coisa da tese, né? Algo que ainda não foi dito ou rever sobre uma ótica diferente. Então, o pesquisador, alguém que vai escrever uma tese, ele vai escrever algo inédito ou ele vai fazer, colocar de uma maneira diferente, ou esse mesmo objeto que tem uma leitura A e ele pode colocar uma leitura diferente. Isso é muito comum na nossa área, na filosofia, mas também não é particular dela, né? Então, pode existir, por exemplo, um estudo sobre a desigualdade de um ponto de vista em que se mostra que a desigualdade ela é uma construção social, certo? Mas também há estudos sobre a desigualdade que acreditam que ela existe por ser uma coisa natural, né? Então, veja, são duas leituras diferentes sobre a ótica do mesmo objeto, certo? Por isso, é importante o pesquisador, quando ele assegura-se do objeto que ele quer pesquisar, ele ter
justamente o conhecimento dos outros trabalhos já feitos sobre aquilo, né? Para que, como eu já falei alguns minutos, ele não pense que está inventando a roda. O estudo deve ser útil aos demais, né? A utilidade da pesquisa acadêmica é imprescindível, né? Todos nós sabemos que é por causa das pesquisas acadêmicas que, por exemplo, vacinas foram produzidas. Vamos pegar agora o exemplo do Covid, né? Quantos pesquisadores se debruçaram sobre esse novo vírus, trabalharam, redigiram textos que foram publicados em revistas científicas, e como isso ajuda a comunidade científica a desenvolver, por exemplo, vacinas para que possam ser distribuídas futuramente para a população. Então, a pesquisa científica, ela tem como objeto, objetivo, é justamente para que essa pesquisa ela possa ser desenvolvida dentro das experimentações e, consequentemente, favoreça a população em geral. Então, tudo que nós temos hoje, esses computadores, a internet que nós estamos utilizando, tudo o que vocês praticamente manejam no dia a dia, 99% ou 100%, é fruto de uma pesquisa científica. Tá? Então, essa pesquisa ela tem que ter por objetivo trazer uma contribuição social. Tá? Obviamente que tem muitas pesquisas científicas que não, e o pesquisador em si não pensam nisso, né? Mas é importante, quem for aqui pesquisar, saber que seu objeto, ele deve objetivar um bem-estar social, uma contribuição social. Principalmente aqueles que são pagos pelos órgãos de fomento, né? Até porque é dinheiro público que vem, que paga o pesquisador para que ele possa pesquisar, ele possa contribuir com a sua pesquisa, né? E o seu trabalho futuramente na sociedade. Próximo. O que é o objeto de estudo, né? É algo que se discute, que se deseja encontrar ou descobrir, né? Ou seja, o objeto de estudo é a base da sua pesquisa. Então, por exemplo, o meu objeto de estudo é a questão da água, tá? Então, assim, é a partir dele que eu vou pesquisar quem já falou sobre a questão da água, né? Quais são as literaturas disponíveis, né, as obras disponíveis, textos disponíveis, né, o que já foi tratado, né, de diferente maneira, pode ser tanto na, vamos dar um exemplo, tanto na sociologia, como na geografia, como na física, como na biologia. Então, assim, o objeto, ele é a base de tudo, certo? Não há pesquisa científica sem um objeto de pesquisa, tá? Sem um objeto de estudo. Então, assim, encontrei meu objeto de pesquisa, certo? Eu vou estudar determinada coisa, é a partir daí que você começa a explorar, né, a pesquisa científica, né? Vai descobrir o método que você quer utilizar, que é o objeto. Eu sempre digo que é o objeto que vai determinar qual método de pesquisa, né? Não é o pesquisador que acredita que vai tratar sobre a questão de Deus tentando fazer uma experiência de laboratório, né? Então, assim, o objeto, ele vai dizer, ele vai chegar para você, vai se apresentar e vai dizer, é o método que é necessário para se utilizar para fazer essa pesquisa, é determinado método, comparativo, qualitativo, etc. Tá? Então, a base, né, o coração da pesquisa científica é o objeto de estudo. Sem ele, vocês não vão para lugar algum. Tá? Nem adianta tentar fazer coisa mirabolante que vocês vão acabar se perdendo. Tendo um objeto de estudo, vocês vão para frente. Bom, como é que você pode, então, pode passar, Marcelo, por favor, como definir o objeto de estudo, né? Primeiro, você deve localizar esse objeto, né? Vai ser uma experiência de laboratório, pode ser, vai ser a leitura de determinada obra, de determinado pensador, também pode ser. Isso é, cada área tem sua particularidade, e vocês vão definir, né? E, a partir desse objeto, que às vezes o objeto pode ser muito amplo. Vamos pegar aqui um exemplo, algum aluno chega aqui, eu quero falar sobre democracia. Democracia é um objeto muito amplo, né? Você pode falar sobre a questão do voto, a participação feminina, participação das minorias, né? Você pode falar sobre a antidemocracia, né? Você pode falar como determinados países implementam ou não. Veja, você tem um objeto que ele tem uma amplitude
certo? Só que se você for tentar estudar o objeto na sua amplitude, vocês vão fazer uma tese em 50 anos. Tá? E geralmente uma tese não é para durar tanto tempo. E também corre o risco de cair no generalismo, tá? Então é por isso que é importante, você encontrando um objeto de estudo, você fazer um recorte dele, tá? Eu vou trabalhar o exemplo democracia, mas eu quero trabalhar dentro do campo da democracia a participação feminina. Veja, você recorta. Tá? Então, minha tese vai ser sobre a participação das mulheres no processo democrático. Né? Ou então, eu vou tratar sobre a democracia, mas eu vou tratar sobre a questão do sufrágio universal. Né? E aí, vocês vão fazendo recortes e mais recortes. Tá? Por que o recorte? Gente, o recorte é importante para que a gente, primeiro, não se perca, porque tem muito pesquisador que começa pesquisando a coisa e, de repente, o cara está falando outra coisa, se perde. Né? E segundo, para que a gente tenha segurança de usar um método correto, de fazer um levantamento correto, né? E tentar se especializar naquilo. Então, esse recorte é extremamente importante para que a gente não acabe também tentando fazer algo novo que já... fazer algo que a gente acredita que seja novo, mas que outras pessoas já fizeram antes. Né? Então, aqui tem uns exemplos. Né? Por exemplo, alguém que vai estudar matemática. Os números naturais são é um objeto muito amplo, então você pode fazer um recorte, né? Vou estudar só os números primos, né? Planetas extrasolares, né? Ou seja, existem os exoplanetas, são mais de 4 mil que a ciência já, até hoje, conseguiu contabilizar, né? Mas, assim, você vai estudar os 4 mil planetas? Então, assim, vai ficar para a próxima geração sua a continuidade da pesquisa. Então, você pode fazer o quê? Ah, eu vou estudar esses exoplanetas, vou estudar planetas que têm condições climáticas ou que habitam, ou estão na zona habitável e são semelhantes à Terra. Então, veja como é importante você sempre estar fazendo esses recortes, né? Pronto, Marcelo, pode passar para o próximo, por favor. Como definir o objeto de estudo, né? Você tem teses monográficas ou panorâmicas, né? As monográficas geralmente são comuns nas ciências humanas, né? Já que as ciências humanas, elas não utilizam, por exemplo, laboratórios, ou elas vão para campo, como, por exemplo, as ciências biológicas, né? Mas elas também têm essas características de serem panorâmicas também, né? Então, a monografia, geralmente, é um tipo de tese, né? Um texto corrido, por exemplo, né? Ela pode ser também histórica ou teórica, né? Ou ela pode ser as duas ao mesmo tempo, né? No caso da nossa área aqui, que é a minha área, Daniel, que é a filosofia, geralmente ela vai misturada, né? Então, assim, você revisa o texto do passado, né? E aí você trabalha aquela teoria, você faz uma primeira parte histórica, né? Você revisa aquela teoria lá no passado, para depois você tentar dar uma explicação dela à luz do presente, por exemplo, né? Antigos ou contemporâneos, isso vai depender do objeto que vocês vão querer estudar, né? Alguém pode querer ainda hoje tratar sobre a contribuição dos sumérios para a matemática e a astronomia, né? Ou alguém pode querer hoje estudar simplesmente a questão do Covid. Então veja que são temas diferentes, né? Mas isso fica a cargo do objeto que o pesquisador quer desenvolver. Tá? O mais importante é que essas contribuições, elas venham, né, para que novos estudos possam surgir e, se possível, contribuições também para a sociedade. Tese científica ou política, né, também fica a critério do pesquisador, pode ser as duas, né, por exemplo, alguém pode tratar sobre a questão do Covid e pegar esses dois pontos de vista, o científico, né, como a doença atua, e o político, como, por exemplo, a negação do atual governo federal, né. É uma questão política, né? O negacionismo científico é uma questão política. E ele pode ser tratado dentro desses viés também, né? Tanto científico como político. Então, assim, você pode também ter uma tese histórica e política, uma teórica científica. Isso vai ficar a cargo do pesquisador e do objeto que ele está utilizando, que ele tem para poder pesquisar. Pode passar, Marcelo, por favor. Objetivo do estudo, né? O objetivo é alcançar
com o objeto encontrado, né, você determina, você coloca determinada meta, né, e o resultado disso, né, o objetivo é chegar a uma hipótese, né, uma tese, uma conclusão de que aquele determinado objeto de estudo que você tem, ele tem determinado significado, tem determinado resultado, né, ele contribui para tal debate, então é aquilo que você almeja, né. Eu, quando eu estudo o meu, por exemplo, que é a questão da água, o meu objetivo é fazer com que haja uma reflexão dentro do campo da ética em relação ao uso da água, à preservação da água, né? Então, esses objetivos é o que vai fazer você seguir, né? O objeto, veja, o objeto é o coração da pesquisa, mas não adianta só ter o coração se você não vai lá na frente colocar esse objeto, vai mostrar o resultado dessa sua pesquisa. Então, o objeto de estudo, quando ele se apresenta, né, ele, durante o percurso da pesquisa, ele vai, o pesquisador ele vai querer chegar a um objetivo, né, vai querer chegar a um resultado final. E é isso que se conclui a pesquisa acadêmica, né, e é isso que faz com que vocês vão ser lidos, vão ser referenciados, etc. Pode passar, Marcelo, por favor. A pergunta mais importante para definir os objetivos é o porquê, né? Por que, no caso, esse objeto é importante para mim? Por que eu quero pesquisar sobre isso, tá? Isso pode variar desde questões profissionais até questões, por exemplo, sentimentais, né? Questões históricas. Então, é o pesquisador que vai se perguntar o porquê aquele objeto de estudo, né? Ele quer seguir com aquilo durante a sua trajetória acadêmica. Pode passar, Marcelo, por favor. Aí nós temos uma hipótese, né? Que é já uma parte que do trabalho desenvolvido, do trabalho já feito, né? Que é um enunciado geral de relações entre variáveis, né? Fatos ou fenômenos com vistas a formular uma solução provisória, veja. É uma solução provisória. A hipótese, ela deve ser testada, né? Ela deve ser colocada à prova. Então, por exemplo, se eu digo que determinada composição química usada em determinada temperatura, ela não vai trazer dores para o corpo, isso é uma hipótese, isso vai ser depois comprovado, né? Ela vai ter que ser posta à prova. Então, algum voluntário vai ingerir aquela substância química em determinada temperatura, vamos pensar que no laboratório isso vai ser possível de ser feito, né? E aí, essa hipótese, ela vai ser testada, tá? Se ela for testada, obviamente, ela acaba virando uma teoria. Lá na frente, ela acaba virando uma teoria, né? Mas ela deve ser, enquanto ela está na fase de teste, ela é uma hipótese, tá? Exemplos de hipótese, por exemplo, se elevado o grau de desorganização na família, então haverá uma deficiência na realização escolar mais tarde, ou então numa família que há pessoas abusivas, né? Então, consequentemente, essas pessoas que foram abusadas, elas vão desenvolver problemas psicológicos ou psiquiátricos, né? Se algum corpo cai e outro sobe, então devemos compreender que há algumas características distintas. Então, essa experiência, ela vai ser colocada à prova, ou seja, essa hipótese levantar essa possibilidade de resultado, ela tem que ser colocada à prova. Então, a hipótese são os primeiros resultados da pesquisa, tá? Mas esses resultados, eles têm que ser colocados à prova, como eu já falei aqui. Pode passar, Marcelo. Deixa eu ver aqui, acho que você pulou um slide. Não. Perguntas norteadoras, né? Elas são elas vão direcionar para um problema, né? A partir dessas perguntas, você vai ter uma direção, né? E você vai acabar formulando os problemas, né? E ele deve estabelecer a relação entre o objeto, a hipótese e o objetivo. Então, essa tríade, ela tem que ser muito bem construída, né? Através de questões, né? Então, a pesquisa científica, seja ela qual for, a todo momento ela vai trazer para você novas inquietações, né? E essas inquietações, elas podem ser formuladas através de problemas. E aí, chega a essa tríade, né? Objeto, hipótese e objetivo.
Nesse caso, o objetivo da pesquisa deve refletir sua preocupação com as soluções procuradas, né? E verificar as hipóteses levantadas, tá? Então, sempre se perguntar, a pesquisa sempre vai, ela mesma, no seu desenvolvimento, vai trazer para o pesquisador todo tipo de inquietação, certo? Pode passar, Marcelo. Por exemplo, perguntas norteadoras, perguntas significativas, né? Para quê? Né? Tentar considerar o que precisa ser reconsiderado na realidade, né? Então, assim, para que essa pesquisa minha, ela tem que resultado? Qual o valor dela, né? Para que ela vai servir, né? Perguntas claras também, onde geralmente são usados esses termos, né? Direcionar e objetivar os seus conceitos, né? No caso, a quem vai beneficiar a pesquisa científica que eu estou desenvolvendo, né? Quem vai, o público dela, por exemplo, né? A quem vai atingir, né? Quais são o que é o objetivo com ela em relação a, por exemplo, a sociedade? E perguntas exequíveis, né? Como realizar? Prever tempos, meios, recursos, disponibilidade de dados e ética para recolhê-los, né? Então, a pesquisa também, ela como eu já falei lá atrás, né? Demanda tempo, né? Recursos, né? Você tem que ter disponibilidade e, principalmente, ética, né? E quando se fala em ética, na pesquisa científica, a gente tem que lembrar dos plágios, né? Há muita pesquisa científica que são plagiadas, né? E o plágio se caracteriza justamente pelo uso indevido de outras pesquisas científicas, né? E aquele pesquisador recolhe essas pesquisas e, ao invés de ele estudá-las, né? E tirar dali mais conhecimento, vamos dizer assim, ou pelo menos saber o que é que está pensando, ele simplesmente usa aquilo. Então, vou falar da maneira bem clara, é como se você pegasse um capítulo de uma tese de determinado autor e colocasse na sua e dizer que é seu. Então, a ética no trabalho acadêmico é algo que tem que ser discutido constantemente, porque são inúmeros os casos de plágios na universidade, desde trabalhos de grupo, desde trabalhos mínimos na graduação, de 2 laudas, 3 laudas, até teses, né? Então, tem pessoas que, por exemplo, fazem isso acreditando que não vão ser pegas, por exemplo, né? Então, a ética na universidade, na pesquisa acadêmica, ela é algo muito sério. E um pesquisador sério tem que prevalecer na sua pesquisa a ética acima de tudo. Então, pegou a citação de um livro, referenda, tá? Não diz que é seu, usou o trabalho acadêmico de outra pessoa como fonte, põe na referência, certo? Então, isso é muito importante, gente, porque a gente precisa dar o valor à pesquisa científica que outros fizeram, né? Imagine vocês descobrirem que algum trabalho de vocês está na web e você reconhece que é um trabalho seu, mas está assinado por outra pessoa, né? Então, a ética no trabalho acadêmico é muito importante e é algo que tem que ser debatido, independente dos cursos que você, do curso que o pesquisador faça, independente do método de pesquisa que ele faça, certo? Isso é uma coisa que tem que ser observada constantemente. A justificativa, né? É um projeto acadêmico, né? Então, assim, a justificativa vai dizer, sim, meu trabalho, ele tem X viés, ele tem Y viés, então você justifica o porquê você está pesquisando aquilo, tá? Então, no meu caso, por exemplo, a justificativa do meu trabalho, da minha pesquisa, é trazer a luz da ética, certo? Uma discussão sobre o uso da água, né? Pela população em geral, ou pelas grandes empresas, ou então, um outro exemplo, justifico que o meu trabalho é importante do ponto de vista ecológico, né, do ponto de vista filosófico, porque isso vai trazer contribuições, novas pesquisas, pode trazer uma discussão dentro de uma sociedade, etc. Então, vocês precisam dizer para que você, o motivo de vocês estarem pesquisando aquilo, tá? Como eu coloquei aqui, os motivos que justificam o meu projeto, né? Porque, por exemplo, eu quero que meu... O que justifica que meu projeto ele vai trazer algum benefício social, né? Em qualquer trabalho acadêmico, e o Daniel vai mostrar isso no próximo bloco, você tem que justificar. Não está ali porque você achou bonito. Ah, porque eu acho bonito estudar a cor vermelha e eu quero... Não, não é dessa maneira. Você tem que ter uma justificativa, você tem que ter... tem que mostrar o porquê você está pesquisando aquilo.
E principalmente as contribuições, né? A justificativa ela não é simplesmente porque eu gosto de estudar sobre a água, eu tenho que trazer as contribuições, né? Então, a contribuição que eu quero dar com a minha tese é que se haja uma discussão dentro do campo dos direitos humanos em relação à água, que a água seja considerada um direito, né? E que todos possam ter acesso a ela de forma gratuita, né? E universal. Então, é isso, a partir disso aí, é o que justifica que o meu trabalho ele está sendo feito. Pode passar o próximo, Marcelo, por favor. A pesquisa deve articular a relevância intelectual, né? Antes de tudo, qualquer pesquisa acadêmica tem o seu viés teórico intelectual, né? E a prática do assunto investigado, a experiência do investigador, né? Que elabora o projeto, né? É neste momento que se tenta convencer com argumentos sólidos a universidade, o orientador. Então, por exemplo, se algum de vocês aqui chega no PIBIC junto com o Saulo e diz, olha, eu quero estudar sobre negacionismo científico porque é o tema da hora. Não, você tem que justificar o porquê você quer estudar. Né? Não vai chegar simplesmente e dizer, eu gosto desse trabalho e eu quero desenvolver, você pode me orientar. Aí, nesse caso, não só o orientador, mas a própria universidade e principalmente aos órgãos de fomento. Né? Quem pensa em fazer uma pesquisa científica aqui futuramente recebendo bolsa, tem que justificar o porquê sua pesquisa científica, a relevância da sua pesquisa científica e porquê você merece ser financiado para que tal pesquisa possa ser desenvolvida. Né? Então, como a instituição de financiamento, né? Ou seja, as pesquisas, os projetos de pesquisas, vamos pensar no geralmente os professores fazem os seus projetos de pesquisas quando vão para os órgãos de fomento, nesse caso, pedindo financiamento, tem que ter uma justificativa. E geralmente as justificativas que os órgãos pedem é que ela tenha um viés social, ela tenha uma discussão atual, tá? Então, as pessoas podem, ninguém vai chegar aqui para CAPES e chegar assim, ó, justifico meu trabalho sobre extraterrestre porque eu vi um dia desse um disco voador passando perto de casa. Então, não se justifica dessa maneira, né? Tem que ter uma objetividade, né? A objetividade é o coração da justificativa. Pode passar próximo, Marcelo. E sempre tomar cuidado, né? Para não tentar justificar uma hipótese, né? Então, a hipótese ela vai surgir durante o momento, durante o desenvolvimento da pesquisa. Então, não chegue na justificativa, já tem uma hipótese. Calma, você nem começou a fazer a pesquisa, como é que você já tem uma hipótese? Né? Não vai tentar responder ou concluir o que vai ser buscado no trabalho, tá? Isso não cabe na justificativa, né? E ela deve exaltar a importância do tema a ser estudado. Então, por exemplo, na minha justificativa, quando eu fiz para entrar no doutorado, eu justifiquei que o meu tema muito pouco estudado na área de filosofia. Tem muitos trabalhos no direito, tem muitos trabalhos na ecologia, mas dentro do viés que eu estou trabalhando, que é a parte teórica do direito humano, tem muito pouco trabalho dentro do campo da filosofia. Pode ter na sociologia, mas não tem na filosofia. Então, eu justifiquei bem no meu trabalho que eu queria estudar essa questão da água, dos direitos humanos, porque são pouquíssimos os trabalhos acadêmicos no Brasil que existem sobre esse tema. Tá? Então, eu justifiquei dessa maneira, né, que a relevância do meu trabalho dentro do objetivo, dentro do campo da justificativa é justamente esse, né, é você mostrar qual a serventia do seu trabalho, ele serve para quê, ele vai servir a quem, ele vai ser construído através do quê, isso tudo você coloca na justificativa. Pode passar, Marcelo, por favor. Revisão bibliográfica, estado da arte e revisão da literatura, né? Então, isso são importantes também, né? Principalmente o referencial bibliográfico, né? Ninguém constrói uma tese, uma dissertação sem referencial bibliográfico. Se você não tem referencial bibliográfico, ou você é um super gênio e descobriu algo muito novo, entendeu? Vai ser o maior pesquisador do mundo, ou então simplesmente você está inventando coisas que não existem. Então, nenhuma pesquisa acadêmica se faz sem referência bibliográfica. Por quê? Porque não só o seu orientador, como também as bancas que vocês forem participar, eles vão lhe questionar, sim, mas de onde você tirou determinada hipótese? Né? De onde você escolheu esse objeto de pesquisa? Então, o que vai dizer, o que vai
mostrar como é sua pesquisa é a referência bibliográfica. Tá? Então, nenhuma pesquisa se faz sem esse tipo de, referência, de revisão bibliográfica. É muito comum, eu já escutei isso de orientadores, por exemplo, que a primeira coisa que eles olham no trabalho de um aluno ou de uma aluna na universidade é a referência bibliográfica. Porque no referencial bibliográfico ele vai saber se você está indo pelo caminho certo, se você está a par das discussões sobre o tema, sobre o objeto de estudo que você está se propondo a pesquisar, né? Então, isso é muito, essa parte muito importante, né? O estado da arte também seria esse conhecimento sobre o que já vem sendo debatido em referente àquele objeto, saber quais são os pesquisadores, né, os teóricos que já trabalham em determinado tema. O slide ficou ruim agora, Marcelo, de novo. E a revisão da literatura, né? Sempre você está revisitando, lendo os novos textos, né? Acrescentando novos textos, né? Bancos de dados de teses ou artigos confiáveis, né? Nós temos, por exemplo, o banco de teses da CAPES, né? Lá tem todas as teses e dissertações foram publicadas, né? Artigos científicos estão lá. Então, é bom para o pesquisador saber esses bancos de dados confiáveis, né? Lá vão estar as pesquisas de relevância, os pesquisadores de relevância. Então, é importante que o pesquisador também sempre faça a revisão da literatura, sempre rever aquilo que ele colocou na referência, tá? Essa é uma parte do trabalho que é constante. À medida que vocês vão aprofundando a pesquisa, vocês vão colocando, acrescentando ou retirando, e essa parte, esse motor, né, da pesquisa é justamente essa revisão da literatura. Isso é muito importante se fazer. Né? E aqui literatura é usado no termo genérico, né? Não literatura ligada à questão das letras ou como matéria escolar. Tá? Pode passar para o próximo... Gente, eu teria esse exercício aqui para passar para vocês. Como está sendo de maneira remota, eu vou, nesse caso, pular essa parte do exercício, tá? Para que a gente possa dar continuidade e também não atrasar o horário para o Daniel falar. Instrumentos de pesquisa. Veja aí, Marcelo, por favor. Né? Então, instrumentos de pesquisa, estamos agora na última parte. Teóricos, né? São... quais são os instrumentos teóricos, né? Artigos, livros, pode ser periódicos, pode ser uma nota de jornal, então, tudo aquilo que está dentro do campo da leitura, vamos dizer assim, de forma genérica, o campo da leitura. Então, o pesquisador, mesmo que você faça uma pesquisa de laboratório, uma pesquisa sobre, sei lá, mercúrio e suas reações químicas, a pesquisa ela não fica somente na parte técnica, né? Que, no caso, é outra parte aqui, né? Os equipamentos, os processos, né? Mas também aquele pesquisador, ele vai escrever um artigo, ele vai atrás de outros artigos, de outros pesquisadores, para poder incrementar na sua pesquisa, né? Então, tanto a parte teórica como técnica, elas são importantes na pesquisa. Obviamente, algumas áreas ficam somente na teórica, né? Geralmente, as áreas das humanas ficam no campo da teoria, mas outras áreas usam também a parte técnica, né? Que é a parte, por exemplo, dos laboratórios, né, da pesquisa de campo. Então, elas duas são os instrumentos essenciais para se fazer uma pesquisa científica. Pode passar, Marcelo, por favor. Os práticos, né? No caso, o estudante precisa conscientizar-se de que doravante o resultado do processo, o qual passará, dependerá fundamentalmente dele mesmo, ou seja... o pesquisador, né, ele é quem vai ditar, o objeto se apresenta a ele, mas ele quem vai dizer como é que essa pesquisa ela vai andar, tá? E aí entram diversos fatores, seja pessoal, seja profissional, mas veja, o instrumento prático é aquele que o próprio pesquisador vai dar a sua pesquisa, tá bem? Então, isso é fundamental também na continuidade da pesquisa científica. Pode passar, Marcelo. Então, a atividade acadêmica, ela tem essas faces, né? Ela acarreta sempre em atividades práticas, né? Que a gente geralmente chama de extensão, né? Essa atividade prática pode ser laboratorial, pode ser pesquisa de campo, né? Ou pode ser simplesmente a ida à biblioteca, pegar aquele livro e passar horas lendo lá, né?
Só que antes de chegar a isso, faz-se necessário um embasamento teórico. Né? Então, como eu já disse aqui, mesmo pesquisas científicas que têm, por maior parte, a sua prática em laboratório, em campo, ela necessariamente precisa de um embasamento teórico. Então, o biólogo que vai, por exemplo, estudar um réptil, determinado réptil em uma mata, ele não vai chegar lá sem conhecimento prévio algum, certo? Ele vai saber que aquele determinado réptil que ele vai estudar, já existe uma literatura científica formada, e ele vai justamente ter esse embasamento teórico, né, para poder continuar a sua pesquisa. Né? E isso também é essencial, o embasamento teórico, porque é o que é fundamental dentro do ensino superior. Ou seja, as discussões, né, isso se dá nos congressos, nos colóquios, né, nas bancas, né, nas apresentações, nas publicações, certo? Então, a atividade acadêmica, ela necessariamente passa pelo embasamento teórico, tá? Essa fundamentação teórica da ciência, das artes, da técnica, é justificativa essencial desde o nível de ensino. Então, e a atividade acadêmica, ela é ampla, né? Geralmente, a universidade, ela tem o que a gente chama de tripé, né? Que é o ensino, a pesquisa e a extensão. O ensino, obviamente, né, as aulas na graduação, na pós-graduação, a pesquisa, que é essencial, e essa pesquisa, ela é apresentada dentro da universidade, nas publicações, né, nos experimentos, né, com os voluntários, por exemplo, estamos vendo agora das vacinas, né, e a extensão, que é uma parte importantíssima, né, são os congressos, são os seminários, são os colóquios, e também, né, a participação do pesquisador para além dos muros das universidades. Então, um pesquisador em determinado sindicato fazer uma palestra, vai para determinado grupo de pessoas falar sobre questões pertinentes àquele grupo. Isso é uma função, isso é uma atividade acadêmica essencial. Porque o que sustenta a atividade acadêmica, em termos financeiros, é o dinheiro público. Então, é importante que os pesquisadores, eles tenham essa sensibilidade de olhar para o público de fora. É muito comum, eu sempre falei que é muito difícil você ver alguém de fora da universidade, ir para a universidade e sentar para ver uma defesa de tese, ver um congresso. Para a maioria da população, a universidade é algo, se você não está lá dentro estudando, é inatingível. Né? De certa forma, os pesquisadores, eles têm que ter essa sensibilidade de entender que as suas pesquisas devem ter essa contribuição social. Certo? Então, as pesquisas feitas nas ciências sociais, na biologia, no direito, na medicina, ela tem que visar, ou em qualquer outra área, tem que visar esse retorno social. Tá? E aí, diminuir essa distância entre pesquisadores, universidade e população. Tá? Então, essa também é outra atividade acadêmica importantíssima que os pesquisadores têm que desenvolver ao longo do período em que estão com suas pesquisas ou quando você é professor universitário. Pode passar, Marcelo, por favor. Bom, diante dos textos, né, que é a parte importante, que é uma parte basilar, questão teórica, né, fica algumas questões. Como ler um texto, né? Bom, cada área tem sua especificidade, né? Um texto filosófico, ele vai demandar muito mais tempo, por exemplo. E mesmo assim, existem diferentes tipos de texto filosófico. Mas, em comum, eles têm algo. Vai demandar tempo na reflexão, né? Vai demandar tempo na crítica. Então, cada área vai trazer os seus obstáculos em relação a ler um texto, né? Talvez, para alguns, ler um texto sociológico sobre, por exemplo, a questão da desigualdade, seja muito mais prazeroso do que ler um tratado de metafísica. Mas o que eu quero dizer é o seguinte, cada área, a forma como o texto é construído, as obras são construídas, os trabalhos são construídos, eles vão trazer uma certa dificuldade. Tá? Eu sempre digo que não há área fácil. Então, eu, como pesquisador da filosofia, se for pegar um texto matemático com todas aquelas figuras, aquelas fórmulas lá, eu simplesmente não vou saber fazer. Né? Então, a dificuldade de cada área é a primeira coisa que o pesquisador vai encarar. Cadê o slide? Como fichar, resumir, sintetizar, esquematizar um texto, né? Também depende de cada área, né? Geralmente, o fichamento, você pode fazer um comentário sobre determinadas passagens,
de um texto que vocês estão lendo, ou vocês podem fazer um fichamento de citação. Vocês pegam a citação, ficha ela, guarda lá, deixa lá no seu banco de dados, e você vai utilizá-la dentro do texto no momento que você achar mais... no momento que você achar que deve ser usado, né? O resumo, geralmente vocês podem fazer um resumo do texto, de um capítulo, de algo que vocês leram e sabem que é importante para a sua pesquisa, então aquilo ali você pode guardar um resuminho, tranquilo, né? E esquematizar um texto é uma parte mais técnica do trabalho, né? Saber se você vai trabalhar com tópicos, um texto, um capítulo inteiro discorrido, se você vai pôr tópicos, se você vai pôr um gráfico, isso aí é à medida que vocês forem pesquisando, é que vocês vão saber o que fazer, né? Organizar e articular as leituras, né, é uma parte importante, porque é a parte da organização do trabalho acadêmico. Então, como eu falei lá atrás, eu falei da paciência, né, de se fazer uma pesquisa acadêmica, mas a organização é a coisa mais importante. Então, saber que tipos de livros você vai utilizar, que tipos de artigos você vai utilizar, essas coisas têm que ser organizadas, né? Tem que ser feita de uma maneira que o pesquisador não se perca. A dispersão da pesquisa científica, ela pode ocorrer por qualquer motivo, seja por questões pessoais, ou seja, simplesmente porque o pesquisador, no meio do caminho, não soube se organizar, né, com os textos, com os seus artigos, com tudo aquilo, com todo aquele aparato que seja necessário para que a pesquisa científica seja desenvolvida. E como escrever um texto? Essa é uma parte, aparentemente, é bem complicada, né? Não é simplesmente chegar lá e colocar qualquer palavra, você tem que saber articular, você tem que saber organizar os argumentos, né? Saber onde colocá-lo, a citação, onde você vai colocá-la, se vai ser recuada, se vai ser direta, se vai ser uma nota de rodapé. Por quê? Porque o texto, ele tem que ter uma estética, vamos dizer dessa maneira, que faça com que não seja enfadonho para o leitor. Então, a escrita de um texto também não se passa somente pura técnica de chegar, vou escrever 5 páginas. Não, você tem que saber como é que você vai tratar naquelas 5 páginas, como é que você vai organizar para que o leitor que receba aquele texto sinta, pelo menos, não se sinta, como é que eu posso dizer, não constrangido, mas que ele não se sinta enjoado do texto, tá? Por isso que é importante também, na escrita do texto, usar as palavras corretamente, né? Não tentar ser o tempo todo erudito ou prolixo, né, isso acaba afastando, e principalmente, qual público você vai estar direcionando esse texto, né? Um texto direcionado a um público acadêmico contém uma certa linguagem que para a população em geral pode ser difícil. Então, a sensibilidade do pesquisador também é saber para quem ele está escrevendo o texto, né? Isso é muito importante. Ele pode escrever o mesmo texto, como eu falei aqui, direcionado a um público acadêmico, sendo que nesse público vai ser mais fácil identificar os termos, os jargões, as teorias científicas, né? Você não precisa explicar, por exemplo, o que é gravidade. Vamos pegar o exemplo da gravidade. Se num texto acadêmico, você não precisa dizer que a gravidade é isso, isso e aquilo. O público já vai saber. Já no público que não conhece a teoria da gravidade, é importante que você destrinche a teoria, escreva de uma maneira em que aquelas pessoas que vão lhe ouvir se sintam atraídas pelo seu trabalho, né? É muito comum... os pesquisadores da universidade, muitos não têm essa sensibilidade, né? Eles acreditam que quando falam para as pessoas fora dos muros da universidade, está falando para as mesmas pessoas que ele encontra dentro do muro, entendeu? Então, escrever um texto também se passa por essa questão, né? Essa saber para quem, qual o público que você está direcionando o seu texto. E para a gente encerrar, gente, os trabalhos acadêmicos, né? Como escrever um artigo científico, né? Um artigo, geralmente, ele tem número de páginas limitadas, né? Eles têm diagramações diferentes, então, um artigo científico, não existe um modelo único de artigo, então, um artigo que você escreve para apresentar num congresso pode ser muito diferente daquele que você vai levar para uma revista, né? As revistas possuem as suas normas para que um artigo seja publicado. Então, a escrita do artigo científico, ela pode variar nessas questões mais técnicas, mas, no sentido geral, o artigo, ele vai trazer como é que você está desenvolvendo o seu objeto de pesquisa,
Né? Então, eu trabalho, por exemplo, minha questão da água, eu vou escrever um texto, eu posso fazer um recorte da minha tese e apresentar aquilo como um artigo. Olha, determinada autora defende que a água é um direito natural, e assim você vai desenvolvendo. O artigo, ele tem essa... É como se fosse um convite, né? Uma carta de convite para que a pessoa se interesse pelo seu trabalho. Então, como ele é o artigo, ele é algo mais curto, né? O pesquisador, ele tem que estar ciente de que ali ele tem que depositar todos os seus argumentos, o que faz com que seu trabalho seja tenha uma objetividade. Como apresentar um seminário, né? O seminário geralmente são em grupos, né? Então é importante dividir o trabalho. Se determinado seminário, vamos pegar aqui um exemplo, um seminário sobre democracia, né? Um pode falar sobre sufrágio, outro pode falar sobre a participação feminina, outro pode falar como a democracia ela é estabelecida em determinado país. Ou seja, você pega aquele objeto e você destrincha isso no seminário. Cada um vai falando um pouco, né? O seminário tem, ele geralmente é verbal, né? Apresentação com slides, por exemplo. E ele faz com que o público se atraia para aquele trabalho que você está desenvolvendo em grupo, né? Uma comunicação, geralmente é o que a gente faz muito na universidade: você leva seu textinho, né? Você tem um trabalho que você pode simplesmente falar durante o evento, né? A comunicação pode ser um artigo, né? A comunicação pode gerar um artigo ou pode ser um artigo. Então, assim, isso fica a critério do pesquisador, né? E como escrever um projeto de pesquisa, né? Bom, um projeto de pesquisa, ele tem que ter a justificativa, como eu falei, tem que ter a metodologia, tem que ter o método e a metodologia, como eu expliquei, tem que ter a referência bibliográfica, né? Mas o projeto de pesquisa, que é o que o Daniel vai apresentar para vocês agora, o projeto de pesquisa, ele tem que mostrar o que é que você quer fazer com aquela pesquisa acadêmica, certo? Qualquer orientador, qualquer banca, e banca para aprovação, no caso, no programa de pós-graduação, você tem que estar com o seu projeto, né? Você não vai chegar lá e dizer que eu quero estudar a relação entre democracia e capitalismo simplesmente porque eu sofro com isso. Não é, você tem que estar com um projeto. O seu projeto vai dizer o que é que você quer em relação àquele objeto de estudo, em relação à pesquisa acadêmica. Então, não se faz nenhuma tese, nenhuma dissertação sem um projeto de pesquisa. O projeto de pesquisa é o alicerce para que qualquer pesquisador desenvolva o seu trabalho. É no projeto de pesquisa que vai estar todo esquematizado o que você vai fazer, o passo a passo, vai estar a sua justificação, vai estar a sua metodologia. E ali a pessoa que recebe o seu projeto e lê, ele vai ter ciência do que você quer fazer. Então, isso prova mais ainda que você não está tentando fazer as coisas simplesmente porque gosta, né? Pesquisa acadêmica é gosto também, obviamente. Ninguém vai pesquisar um objeto que não tenha uma certa aproximação, tá? Mas você não vai estar inventando do nada. Então, o projeto é para mostrar o que que você objetiva com aquele objeto de estudo, quais são as suas expectativas, como você justifica o seu trabalho, qual é o método que você vai utilizar para desenvolver aquele trabalho, o que é que você leu antes, né? Para saber, para formular esse trabalho. Então, isso é o projeto de pesquisa, tá? Não se vai para lugar algum na pesquisa acadêmica sem projeto de pesquisa. Tá bom, gente? Bom, então, eu vou passar a palavra para o Daniel, certo? Obrigado pela presença do pessoal. E no final, se vocês tiverem algumas questões, vocês podem fazer diretamente, tá? Eu só vou desligar um pouco aqui a câmera e por causa da internet, Marcelo, que ela está oscilando aqui um pouco, tá? Muito bom, Cizinho. Te agradeço. Então, imediatamente eu passo a palavra para o Daniel. Bom, boa tarde a todos e a todas. Gostaria de fazer a primeira pergunta. Vocês me ouvem bem? Porque senão eu posso trocar de fone. Geralmente, quando eu estou com esse fone aqui, as pessoas falam que o áudio fica baixo. Vocês estão ouvindo bem aí? Aqui tá bom, Daniel. Não tem Aqui mais problemas. também. Aqui tá bom. Também. Ótimo. Bom, em primeiro lugar, né, gostaria de agradecer ao professor Saulo e ao professor Marcelo pelo convite.
É sempre um prazer estar participando de alguma atividade que esteja relacionada ao CODAP, né? Eu fiz estágio na época da graduação aí no CODAP, foi uma experiência muito boa, um colégio bastante organizado e que se preocupa não apenas com fazer provas tipo Enem, vestibular, mas de fato uma formação do aluno, que é muito importante e extremamente raro, né? Principalmente hoje em dia. Então, é um prazer muito grande estar participando de um evento do CODAP, né? E se preocupa, né, com um ensino que é público, né, gratuito e de qualidade. Então, fico bastante feliz e agradeço bastante aí aos professores, né, ao Cizino, que já apresentou essa oficina outras vezes, para mim é a primeira, e também agradecer a vocês por estar assistindo e pela paciência, né, porque apesar de ser um assunto importante esse de metodologia do que é ciência, de como elaborar projeto, acaba muitas vezes sendo um pouco maçante a forma de exposição e tudo mais. Bom, passando para a apresentação, vou só colocar aqui para reproduzir para vocês. Eu estou olhando um pouco aqui para o lado, porque eu vou acompanhar também pelo celular, para ver se está apresentando direitinho. Vocês estão vendo aí? Ótimo, ótimo. Bom. O Cizinho, ele ficou com a parte do que é ciência, de como elaborar o projeto, trabalhou as distinções de conhecimento científico e outros tipos de conhecimento, e eu vou ficar com a parte, digamos assim, mais formal, digamos assim, a parte mais de regrinhas do que tem cada parte, de uma estrutura que um projeto, uma monografia, um TCC devem ter. Então, apesar de ser uma coisa um pouco mais, digamos assim, mais chata, mas dá para ser um pouco mais objetivo, então não vou tomar tanto tempo assim de vocês. Mas qualquer dúvida vocês coloquem nos comentários aí no final. Bom, passando aqui, vocês veem que tem um sumário. E aqui na parte A vai ser trabalhado, grosso modo, o resultado da pesquisa. Então, a parte 1 é o projeto de pesquisa, o ponto 2 é trabalhos científicos, o ponto 3 são publicações científicas, a parte B da apresentação é regras de apresentação, o ponto 1, elementos pré-textuais, o ponto 2, elementos textuais e pós-textuais, e o ponto 3 é citações e referências. Indo aqui para o ponto 1, né? Projeto de pesquisa, né? A definição do projeto de pesquisa. O que é um projeto de pesquisa? Aqui, é um componente importante da pesquisa, cujo objetivo é o planejamento. Todas as etapas da pesquisa devem estar previstas no projeto e ele tem que ter e responder a perguntas, né? O que, para que, por que, para quem, onde, como, com que, quanto, quando, e faz necessário um trabalho prévio, né, de revisão da biografia. Então, um projeto de pesquisa, ele tem que ter todas essas coisas aqui e ele tem que obedecer essas etapas, ele tem que ser bem planejado, ele tem que estar dividido em etapas e essas etapas elas têm que ser cumpridas para que esse projeto se torne um trabalho bem feito, né?
tem que ter perguntas para direcionar para as questões que vão ser respondidas, para que as pessoas saibam o que o projeto pretende, a que o projeto pretende responder, e para dar uma dinamicidade, né? Deixar ele mais dinâmico e melhorar a visualização das questões que o texto tem. E, é claro, a necessidade de se estudar aquilo que já foi dito sobre o tema, né? Ter uma revisão bibliográfica. Você conhecer aquilo que já foi estudado sobre o tema e usar isso como base para você construir sua própria pesquisa. Apesar da pesquisa frequentemente ser um trabalho solitário, principalmente nas áreas da ciências humanas, que muitas vezes você escrevendo o seu texto e você passando para o seu orientador mais revisar e corrigir, mas você fazendo esse trabalho geralmente mais solitário, o projeto de pesquisa, a pesquisa, ela nunca é algo, digamos assim, individual, no sentido que você vai tirar tudo de você, ou que você vai criar tudo, não. Já existe uma área estabelecida, já existe uma bibliografia base, e a partir disso aí você vai trabalhar, você vai dialogar com outros autores e outros pesquisadores. Aqui nós temos o projeto de pesquisa na sua estrutura, né? Que vamos destrinchar mais nos próximos slides, né? Então, ele tem uma apresentação, né? Antes da apresentação tem a capa, a folha de rosto, tem os objetivos, justificativa, o objeto, a metodologia, o embasamento teórico, o cronograma e a bibliografia. Então, o projeto, como vocês dizem, ele tem várias partes que deixam o conteúdo mais claro, né, do que tem cada parte e como é que ele vai ser construído e fundamentado. E, claro, sendo dividido em partes, fica muito mais fácil para o leitor e para o pesquisador localizar as coisas. Bom, aqui na parte 2, trabalhos científicos, né? O que é um trabalho científico, né? Temos uma definição do trabalho científico: produções escritas que contribuam para ampliação de conhecimentos ou explicação de problemas delimitados. As características dele, sob normas estabelecidas, ou seja, já tem estabelecido o que deve ter, os passos a serem feitos, originais ou inéditos. É importante, principalmente na tese de doutorado, que seja um trabalho original, inédito, que não seja simplesmente uma cópia de algo que já foi feito antes. Reproduzíveis ou verificáveis por outros pesquisadores. Ou seja, uma das principais características da ciência, de algo que se pretende científico, é a possibilidade dessa experiência ou desse teste ele ser reproduzido por outro pesquisador. A possibilidade dele ser contestado, de ser verificado a sua efetividade ou a sua veracidade. Conteúdo. O conteúdo são observações, descrições originais, experimentos, como foi dito, análise ou síntese teórica. Então, é isso que geralmente tem de um trabalho científico. E tem a forma, as formas desse trabalho, né? A monografia, a dissertação, a tese e também os artigos, né? E nós vamos ver aqui mais detalhadamente cada um deles a seguir. Então, a monografia, né?
É um estudo sobre um tema específico e bem determinado. Em rigor metodológico, sistemático, completo, com alguma profundidade. Ou seja, é um primeiro, digamos assim, texto que vai lhe conferir uma espécie de título, né? Que geralmente o trabalho da monografia é para conclusão de curso, o TCC. Então, é um trabalho menos extenso, profundo e original. Menos extenso, profundo e original em relação à dissertação e à tese. Em geral, a monografia é exigida para a conclusão de curso de graduação. Então, o que tem no, na monografia? A monografia ela tem a introdução, o desenvolvimento e a conclusão. Essa estrutura ela meio que vai se repetir nos outros, mas a principal característica, talvez, da monografia é que é um trabalho inicial do pesquisador. Quando ele está iniciando em fazer trabalhos um pouco mais longos. É um trabalho que é mais sistematizado, um trabalho que tem um número. Apesar da monografia não ter tantas páginas, mas é um número maior de páginas do que simplesmente um trabalho que se faz para a graduação ou para o curso. Mas ele já tem uma metodologia, ele já tem uma avaliação, ele já é avaliado por uma banca. Bom, então, aqui a outra. Trabalho científico é a dissertação. A dissertação, né, que vai conferir o título de mestre, ela é um estudo teórico reflexivo, né, que tem a ordenação de ideias, aplicação de teorias existentes a um caso, apresentação inicial de uma tese. Trabalho de extensão, profundidade e originalidade intermediária. Ou seja, a dissertação ela já exige um pouco mais de profundidade e de originalidade do que a monografia. E também já é um trabalho mais longo, né? Como o Cisine tinha falado, é um trabalho que vai ter em torno de 100, 150 páginas. Já uma monografia ela vai ter umas 70, 80 páginas. Então, a dissertação é um trabalho que é mais profundo que a monografia. Na dissertação, ela basicamente ela exige que você tenha o conhecimento do referencial teórico já existente sobre aquele assunto. Então, o mestrado ele é mais para ver se você sabe ou não pesquisar. Ele é mais para provar isso do que para você criar algo que seja original. E nesse sentido, ele é um passo para você ir para o doutorado, né? Você poder ir para o doutorado, porque aqui a exigência é só entre aspas, né? É saber se você é capaz de realizar uma pesquisa, de ler e entender bem um autor e seus intérpretes, relacionar os conceitos de uma obra, discutir com a tradição de comentadores e propor dentro disso uma interpretação, né, fundamentada, que consiga se estabelecer, que seja capaz de sofrer críticas e responder essas críticas, que tenha uma coerência. Então, a dissertação é quando, de fato, você está fazendo uma pesquisa mais séria, mais detalhada, e ela, como a monografia, ela tem uma introdução, ela tem um desenvolvimento, que é a parte maior, a parte onde você vai discutir todos esses temas, e a conclusão. E agora vamos para a tese. A tese é a apresentação de posição ou opinião acerca de hipóteses para argumentação e defesa, coleta, análise
interpretação original dos dados, levantamento e solução de um problema específico. É um trabalho mais extenso, né, mais profundo e original, e é exigido no programa de pós-graduação para o título de doutor ou livre docente, né, que é um livre docente, é uma posição acadêmica, acredito que seja o maior cargo que um professor consegue em uma universidade estadual, né? Eu acho que nas universidades federais é o cargo de professor titular. Então, a tese, ela é um trabalho que é original. Ou seja, quando você adquire o título de doutor, isso quer dizer que você foi capaz de desenvolver uma pesquisa e propor algo de original nessa área, e você é especialista, ou seja, você é alguém que sabe muito bem sobre um tema específico, e você foi capaz de discutir com os principais teóricos daquela área que abordaram aquele assunto e propor a sua interpretação sobre aquilo. No caso da filosofia, geralmente nós trabalhamos com a leitura e discussão de algum problema específico na obra de um filósofo ou de uma tradição filosófica ou de uma discussão entre um filósofo e outro. E você trabalha com os comentadores, você discute aquilo que eles já escreveram, as soluções que eles deram para esse problema, como eles argumentaram, e você se contrapõe a eles totalmente ou parcialmente, coloca a sua posição e defende. Na dissertação, não é necessário que você tenha uma interpretação dita original, mas na tese, isso é exigido. Então, é necessário que você tenha maturidade intelectual, acadêmica, para você colocar e defender bem a sua posição sobre um determinado tema, um determinado problema em um autor, em uma área. Então, é um trabalho que geralmente é mais extenso, ele tem em torno de umas 200 a 400 páginas, pelo menos nas áreas de ciências humanas e filosofia, mais especificamente. É um trabalho original. Ele segue também essa estrutura de uma introdução, desenvolvimento, conclusão, mas geralmente ele tem mais capítulos do que uma dissertação. Sua dissertação tem dois e três capítulos, a tese acaba tendo três, quatro, até mesmo cinco capítulos. E são mais densos, né? São mais trabalhados, mais complexos. Mas a estrutura, grosso modo, é a mesma. Bom, o ponto 3, publicações científicas. Tem um artigo científico. O artigo científico, os artigos científicos são estudos pequenos e completos, resultados da pesquisa científica, destinados à publicação em revistas científicas. De grande importância para a divulgação da pesquisa, sua completude permite a reprodução da experiência. Bom, então, o artigo científico, ele é mais pequeno do que uma monografia, do que uma dissertação, do que uma tese. Né? Ele geralmente tem entre 10, 15... 20, às vezes até os mais longos, umas 30 páginas, mas geralmente é entre 15 e 20 páginas um artigo científico. Ele tende a ser mais condensado, tem informações mais diretas, não são tão trabalhados minuciosamente como numa dissertação, numa tese, até pelo tamanho dele, serve muito como uma divulgação do trabalho científico que você vem realizando. E eles são publicados em revistas científicas, que tem o famoso quadro, né? Revista A, B, C,
A1, A2, B1, B2, que está relacionado com o prestígio acadêmico dessas revistas, né? Com a importância delas para o cenário científico. Como eu havia dito, o artigo científico ele é muito importante para a divulgação da pesquisa que está sendo realizada. Ele às vezes propõe novos estudos, deles são tiradas muitas vezes novas experiências, uma nova discussão acadêmica. Eles pretendem ser, dependendo da área, né? Uma experiência que pode ser reproduzida. Então, o artigo científico ele é mais curto e objetivo do que uma tese, do que uma dissertação. Bom, aqui está uma estrutura, né, de um artigo científico. Aqui tem um título e um subtítulo. Nesse canto aqui é o nome do autor, dos autores, né? Na filosofia, geralmente, a gente faz um artigo de apenas um autor, às vezes dois, mas é um pouco mais raro. Mas em muitas áreas das ciências exatas e biológicas, frequentemente é feito por vários autores, né? Cada um pega um pedacinho e vai fazendo, mas na área das ciências humanas e em especial na filosofia, geralmente é um trabalho de um ou dois autores. Aqui na estrutura tem um resumo, as palavras-chave, aqui o grosso do texto, né? O que seria a exposição, os resultados, as comparações que estão sendo feitas. Ele tem uma introdução que vai apresentar o que vai ser discutido, né? O objetivo, a metodologia, a conclusão, né? O que é que você tirou dessa pesquisa, né? O que você concluiu, o que disso podemos pesquisar para frente a partir desses resultados, e as referências. É um pouco, é bastante semelhante à estrutura das dissertações e das teses, só que ele é menor e mais direto. E geralmente ele tem como objetivo divulgar trabalhos que estão sendo feitos por um cientista ou por um grupo de cientistas. Publicação científica, né? A comunicação, então, é a informação nova ou atualizada extraída de pesquisas e apresentada de forma fundamentada em congressos, simpósios. Muitas vezes essa comunicação ela é publicada em anais de congresso. Ela muitas vezes é limitada, mas é informativa e frequentemente é inédita. Não permite a reprodução da experiência, porque cada apresentação é única. Cada apresentação ela vai ser feita por uma pessoa e em uma determinada circunstância. Então, ela frequentemente ela é feita para o pesquisador divulgar aquilo que ele tem estudado, aquilo que ele está pesquisando no momento, aquilo que ele pretende publicar em um artigo, ou mesmo na sua dissertação ou tese. Ela não é tão argumentativa, assim, os argumentos dela geralmente não tem tanta profundidade, até por a questão do tempo e da exposição. Muitas vezes ela é feita para
tem uma discussão ali entre as pessoas que estão estudando aquele tema, naquela apresentação, para cada um saber o que o outro está estudando e propor novos pontos, propor uma discussão, ver se o trabalho que está sendo desenvolvido, ele está tendo um resultado satisfatório. Então, a comunicação ela é muito importante dentro da pesquisa científica, né? Ela é importante para você mostrar para os seus pares, né, para as pessoas que também pesquisam aquele tema ou que estejam interessadas naquele tema, saber o que você está pesquisando, o que vem sendo pesquisado nessa área, né? E para você ver também o quão sólido está sendo aquilo que você está propondo, né? As soluções que você está apresentando. Bom, aqui na parte de... Já indo para a parte B, né? Os elementos pré-textuais de um projeto. Então, aqui, temos um exemplo aqui da capa e da folha de rosto. Então, o que a capa deve conter? Né? O nome da instituição em fonte 18, aqui em cima. O nome do autor em fonte 16, mais ou menos aqui. O local, cidade, ano do depósito, quer dizer, a entrega, né? Que ano você entregou o seu trabalho para a defesa. Aqui também. Aqui a fonte, né? Geralmente a gente faz em Times New Roman ou Arial, com margem superior e esquerda de 3 centímetros, inferior e direita de 2 centímetros, né? Então, aqui em cima aí na esquerda são 3 centímetros de margem, vocês veem aqui. Dá para ver que é um pouco maior do que aqui do lado e inferior. E na folha de rosto tem algumas informações da capa, né? O nome do autor, o título da pesquisa, acrescido de notas ou justificativo da elaboração do projeto. Podem ver aqui que é um pouco diferente. E também vocês podem pesquisar trabalhos que já foram publicados, tem bancos de teses e de dissertações nas universidades, inclusive sempre que é defendido uma monografia, uma dissertação, uma tese, elas vão para a ABCEM, todas as dissertações e teses que são defendidas aqui na universidade. Tem uma cópia delas lá na ABCEM, vocês podem dar uma olhada para vocês verem a estrutura, para também ver o que está sendo produzido na universidade, na área que vocês têm interesse, seja na área de ciências biológicas, de engenharias ou das ciências humanas. Então, vocês poderiam ver o que está sendo pesquisado lá pelos alunos, né? Aquele que já foi defendido. Aqui o sumário. O sumário ele deve apresentar a relação dos capítulos, subcapítulos, e demais itens que vão compor as partes do projeto, né? Aqui vocês podem ver o modelo. O sumário ele é muito importante, porque ele mostra a página onde vai estar a sua introdução, onde vão estar cada um dos capítulos, os subcapítulos, a referência. Dá para você, pelo sumário, você saber o tamanho do texto, quantas páginas tem, o tamanho dos capítulos, o que está sendo tratado em cada um dos capítulos. Então, muitas vezes, você vai pesquisar um tema e você não tem interesse ou tempo de ler toda uma dissertação, toda uma tese. Então, você pode ir no sumário e ver onde a pessoa está tratando especificamente daquilo que lhe interessa para a sua pesquisa ou aquilo que você tem interesse de saber. E, por meio do sumário, você já
Pode olhar lá e ver quais capítulos de interesse, quais subcapítulos. Também dá para você ter uma noção da média de tamanho dos capítulos, da introdução. Dá para você consultar, ver onde está as referências para você consultar, ver o que está sendo, o que tem sido escrito sobre aquele tema. Então, o sumário ele é uma ferramenta muito importante para você se localizar no texto. Resumo e palavras-chave. O resumo ele deve conter entre 150 a 500 palavras, né? Em monografias, dissertações e teses. As frases do resumo devem ser em terceira pessoa do singular, na voz ativa, serem afirmativas e curtas. É importante que o resumo siga uma ordem lógica de exposição e seja fiel ao conteúdo do trabalho. Então, o que é o resumo, né? Ele vai lhe apresentar aquilo que vai estar presente no trabalho. Geralmente, o resumo e as palavras-chave, eles estão presentes em monografias, teses, dissertações e artigos. Geralmente em projetos não tem resumos e palavras-chave. Então, eles devem ter entre 150 a 500 palavras e o resumo ele é para lhe apresentar de uma maneira condensada aquilo que vai e bem objetiva, aquilo que vai ser tratado no texto, na dissertação, na tese, de maneira a você, o leitor, ele saber se vai interessar a ele ou não ler aquela tese, aquela dissertação. Muitas vezes ele tem ele está pesquisando uma área e o resumo. Ele baixa artigos, baixa dissertações, baixa teses e ele vai ler. E o resumo é muito importante para ele poder filtrar aquilo que ele vai querer ou não, aqueles textos que ele vai efetivamente ler ou não, ou que ele vai ler todo ou não. Ele olha no resumo, ele já tem uma ideia, né? O resumo já tem que dar para ele essa ideia daquilo que vai conter o texto de uma maneira objetiva. Então, é muito importante para poupar o tempo do leitor, para mostrar ao leitor aquilo que vai interessar ele ou não na pesquisa. Então, para isso, para que ele cumpra bem essa função, é necessário que ele seja objetivo, que ele seja claro e que ele contenha de uma maneira direta os assuntos que são tratados naquela pesquisa, naquela dissertação, naquela tese. E as palavras-chave devem ser compostas de 3 a 5, e elas devem corresponder aos assuntos e informações mais importantes do texto. Né? É para você saber assim, ó, quais são os assuntos mais importantes, o que é que está tratando aqui. Então, elas têm essa função. Então, o resumo ele é muito importante para também divulgação do seu trabalho, para que o leitor ele saiba se vai interessar para ele ou não aquilo que está escrito. E essa também é até uma dica que eu dou para vocês, quando vocês forem pesquisar, olhar o resumo para ver se aquilo que está sendo tratado naquele texto é efetivamente algo que interessa a você na sua pesquisa. É uma ferramenta muito importante para isso. Aqui, os elementos textuais, né? A introdução. A introdução, ela deve apresentar o assunto e a delimitação do tema. Análise da problemática que será investigada, definição de conceitos e especificação dos termos adotados, deixando bem claro o assunto. Pode-se incluir uma revisão histórica do tema.
Então, a introdução, né, como o nome mesmo diz, ela vai introduzir, né, ao leitor o que você vai tratar no seu texto, na sua pesquisa. Vai mostrar de maneira introdutória aquilo que você vai pesquisar, qual é o tema que você está pesquisando. Nela você não vai argumentar muito isso, a argumentação, o grosso do texto não vai estar na introdução, vai estar no desenvolvimento do texto. Mas ela tem que deixar bem claro qual é o assunto que você está tratando e o que você está pretendendo ali com aquele texto. E, frequentemente, ela tem uma revisão histórica do que tem sido discutido daquele tema. Então, a introdução também é um elemento textual muito importante de uma pesquisa, seja de um projeto, seja de uma dissertação ou tese. Bom, objetivo, né? Objetivo indica a pretensão do autor com a pesquisa e as metas que devem ser atingidas. São de dois tipos. Objetivos gerais, é um só, e objetivos específicos, entre 3 e 4. Vou voltar aqui. Então, os objetivos. O que é objetivo geral? Objetivo geral é aquilo que você pretende mostrar com o seu trabalho, o que você vai defender. E esse objetivo geral, ele tem que ser expresso pelos objetivos específicos, ou seja, quando você faz seus objetivos específicos, eles têm que dar conta daquilo que você está propondo no seu objetivo geral. Ele é como se fosse um guarda-chuva desses objetivos específicos. Então, seu objetivo geral, por exemplo, é saber se, sei lá, a expansão urbana da cidade de Aracaju está tendo impactos negativos na preservação do meio ambiente ou não. Então, o seu objetivo específico, ele tem que dar conta da sua afirmação do objetivo geral. Você fala assim, cada um deles vai ter que, somados, dar conta daquilo que você está propondo no objetivo geral. A justificativa. A justificativa demonstra a si próprio ao leitor o valor de sua pesquisa, dando relevância através do uso de termos acadêmicos e sociais, destacando sua viabilidade, interesse, motivação e ineditismo, quando se trata de uma tese, e originalidade. Então, a justificativa vai ser uma parte também importante dos projetos, porque ela mostra o que você acredita que é importante, por que você acredita que é importante sua pesquisa e como você fundamenta isso. Ela mostra para a banca que vai lhe avaliar qual a importância desse estudo, se você tem experiência ou não naquilo, o que é que você que pode ser extraído socialmente ou academicamente da sua pesquisa. Mostra também se ela é viável ou não, ou seja, se você tem experiência naquele tema, isso é um sinal de que ela é mais viável. Então, é importante ter isso na justificativa. Mostra se o tema ele é de interesse acadêmico ou não. Mostra se isso que você está propondo é original ou não, e se é original, como é que você prova ou justifica que é original, se você pesquisou
outras dissertações, outras teses, para ver se aquele tema é debatido. Mostra se aquele tema é de interesse acadêmico ou não. Então, a justificativa é um ponto bastante importante também dos elementos textuais. Então, objeto, né? O objeto de pesquisa, o problema da pesquisa, é a maior parte do projeto de pesquisa. Deve delimitar o que será estudado e apresentar claramente o problema a ser resolvido na monografia, dissertação, tese, etc. Então, o objeto da pesquisa, aqui a gente está falando sobre um projeto de pesquisa, o objeto, ele é o grosso do texto, é a parte em que você vai desenvolver a sua argumentação, é a parte grande do texto, é a parte que você vai desenvolver propriamente o tema que você está estudando, que você vai levantar problemas, que você vai procurar solucionar esses problemas, que você vai discutir com outros autores, que você vai trazer esses autores para o debate, que você vai explicitar as perguntas que estão norteando o seu projeto. Então, o objeto de pesquisa é certamente uma das partes mais importantes do projeto de pesquisa. É onde de fato, o leitor vai ter contato com aquilo que você está pretendendo pesquisar. A metodologia. Muito disso aqui que eu tenho falado, eu tenho até falado de uma maneira mais resumida, porque o Cizinho já trabalhou isso, mesmo que de uma outra perspectiva, mas ele já introduziu isso para vocês, na parte dele. Então, a metodologia é a especificação do tipo de pesquisa que será desenvolvida, né? Pesquisa de campo, em laboratório, em documentos ou bibliográfico, ou as suas combinações. Levantamento da existência e localização de fontes de consulta, bem como sua disponibilidade. Então, a metodologia são as ferramentas que você vai usar para levar a cabo, né, para fazer a sua pesquisa. Então, quais são os passos que você vai seguir para realizar a sua pesquisa? O método, ele propõe a ideia daquilo que você vai buscar e quais são as ferramentas que você vai lançar mão para cumprir, para realizar a sua pesquisa. Então, o método, ele é aquilo que vai nortear, digamos assim, você intelectualmente na sua pesquisa, né? O modo como você está olhando para aquele objeto de pesquisa, o que você acredita que pode ser extraído dali. Então, o método lhe dá isso, ele mostra a maneira como você está olhando para o seu objeto. E a metodologia, ela lhe dá as ferramentas, né? A leitura e análise de textos, pesquisa de campo. Então, o método e a metodologia são imprescindíveis para uma pesquisa acadêmica. E também é o que faz com que se dá para saber se um estudo ele é científico ou não. Um estudo científico, ele tem que seguir um método e uma metodologia rigorosa. Embasamento teórico. Fundamentação teórica. Diretriz da reflexão e o entendimento do assunto. Análise comentada dos trabalhos já realizados sobre o tema da pesquisa, utilizando-se de citações diretas e indiretas. Várias podem ser as fontes de consulta.
mídias faladas ou escritas, documentos, entrevistas, autobiografias, discursos, palestras, entre outros. Essas fontes não devem ser descritas, mas sim analisadas, criticadas, interpretadas. Pode-se acrescentar ilustrações. Então, aqui, o material que você está usando para discutir, e você não tem que só colocar aquele material ali no texto, mas você tem que saber relacionar todo aquele material, todos aqueles materiais. Você tem que discutir com aquilo. Não é só algo que você vai estar citando e colocando lá para colocar. Você tem que conseguir tecer discussões e reflexões sobre aquilo que você está usando. Hipóteses de trabalho. Apresentam as prováveis respostas ao problema e são desdobradas em básica quando há uma resposta completa ao problema, ou secundária quando há respostas complementares. Entretanto, essas respostas podem ser confirmadas ou negadas. Então, você vai fazer uma pesquisa, você tem uma hipótese, essa hipótese ela pode se confirmar ou não. E ela pode responder completamente aquele problema ou não. Ela pode apenas dar respostas complementares, que não esgota aquele assunto, que não esgota aquele problema. Cronograma. O cronograma, geralmente, eu noto que muitas vezes as pessoas não dão tanto valor assim para pensar o cronograma, mas ele é muito importante, porque ele também vai mostrar se sua pesquisa ela é viável ou não. Viável em que sentido? Viável no tempo. E também ele vai mostrar se sua pesquisa, se você sabe bem o que você tem que fazer em cada ano e semestre da sua pesquisa, né? Aqui tem uma figura, né, ilustrando a divisão do cronograma. Então, é importante para saber se sua pesquisa era viável. Não tem como você querer pegar um assunto que seja extremamente amplo e querer fazer ele na sua dissertação. Você tem apenas 2 anos, no máximo 2 anos e meio para fazer. Então, o cronograma ele mostra quais são as etapas que você, o que você vai fazer em cada ano de pesquisa. Se você tem clareza do que você vai fazer nesse tempo, então ele mostra também a viabilidade da sua pesquisa. Então, o tempo necessário para a execução da pesquisa, especificando as fases ou etapas. Então, o cronograma ele tem que estar detalhando o que você vai fazer no primeiro ano. Ah, no primeiro ano eu vou levantar a bibliografia, eu vou ler sobre esse tema, eu vou me reunir com o orientador, eu vou escrever a introdução, o primeiro capítulo. Ah, no segundo ano eu vou fazer a qualificação, eu vou concluir o segundo e o terceiro capítulo, vou defender. Então, é necessário que o cronograma seja bastante claro as etapas e bem delimitado, né? E que ele mostre a viabilidade do seu projeto em tempo. Citações. Então, tem as citações com menos de 3 linhas que são incorporadas ao texto. Você coloca aspas e coloca a citação, e após isso você coloca o nome do autor, né? Na verdade, o sobrenome dele em caixa alta, o ano da obra e a página, entre parênteses. E citações acima de 3 linhas, elas sofrem esse destaque aqui que vocês podem ver. Pede-se um recuo de 4 centímetros e o texto ele fica com espaçamento simples e você diminui o tamanho da fonte. Geralmente, a fonte fica, se no corpo do texto aqui, normal,
Tem espaçamento 1,5 e a fonte 12. Aqui na citação com mais de quatro linhas, ou a partir de quatro linhas, ela tem espaçamento simples e fonte 10 ou 11. Então, as referências, né? Referências de obras, artigos, documentos bibliográficos e de outra natureza. Então, tem uma série de regrinhas de como citar. Por exemplo, aqui, um livro. No livro, você coloca o sobrenome do autor em caixa alta, ou seja, em letra maiúscula. Após o sobrenome dele, vem o nome. E depois do nome, o título da obra. O título da obra, ele fica ou em itálico ou em negrito. Se for uma obra que foi traduzida, você coloca o nome do tradutor, depois a cidade da editora, né, no qual já está sendo publicado, a editora e o ano da publicação. E quando faz parte de uma coleção, ou seja, como a coleção dos pensadores, né, é um conjunto de obras que estão sendo lançados por uma editora, você pode colocar coleção, de qual coleção essa obra faz parte, né? Aqui no caso é a coleção dos pensadores. Então aqui é um modelo de citação de livros. Aqui é o de capítulo de livro. Então você vai seguir aqui o sobrenome do autor em caixa alta, o nome do autor, o nome do livro, o nome do capítulo, e aqui você vai colocar em que é e vai apresentar qual é o nome do livro de onde você está tirando. E quem é que está organizando esse livro. E o restante você segue de maneira semelhante ao livro. Dissertações e teses, né? Você vai colocar também o sobrenome do autor. O autor em caixa alta, o nome do autor, da autora, o título em negrito ou itálico, o ano da publicação, a quantidade de páginas, se é tese ou dissertação, em qual área é, na faculdade ou no instituto que está sendo realizado, a universidade, a cidade e aqui o ano. E o de artigos e publicações em revistas, né? Aqui, novamente, o sobrenome do autor ou da autora, o nome, o título da obra, ou o título do artigo, a revista que está sendo publicada, a cidade da revista, o número dessa edição, o mês barra ano e as páginas que esse artigo ele ocupa nessa revista. Bom, gente, aqui eu encerro. Como vocês podem ver, eu tentei ser o mais objetivo possível para não cansar tanto vocês e também porque boa parte disso aqui que eu apresentei, o Cizinho ele já tinha falado com vocês. Então, novamente, eu gostaria de agradecer a todos e a todas e passo aí a palavra para vocês, para fazerem suas perguntas, né, para o Saulo, para o Marcelo. Obrigado. Perfeito, Daniel. A gente que agradece, tá? Ainda sobrou um tempinho para o debate. Então, agora é o momento para as questões, está aberto aí. Algum comentário, alguma dúvida, podem abrir o microfone ou digitar no chat.
Também, se não surgir uma dúvida ou questões agora, as pessoas podem mandar e-mail, seja para a gente ou para o Saulo, para esclarecer algum ponto e talvez até ter acesso também, né, aos slides. Sim. O material, né? Bom, então eu vou começar só fazendo duas questões aqui para a gente pensar um pouco. Vocês falaram muito assim dessa junção da teoria e da prática, né, Cisine e Daniel. Eu ia perguntar para vocês qual é o momento que a gente encontra na pesquisa um equilíbrio entre a forma e o conteúdo, e se é que chega esse momento, né? Já que pesquisar é bastante angustiante em determinados momentos, né? Às vezes a gente está lendo o texto, aí dá um tempo, né? Deixa lá 2 ou 3 dias para ver se vê alguma outra ideia, e tem uma hora que simplesmente não sai mais nada, né? Essa seria uma primeira questão de ordem geral. A segunda questão foi uma coisa que sempre me inquietou bastante, assim. Sobre quando a gente define o que é monografia, o que é dissertação, o que é tese, né? Então, eu penso que, por exemplo, eu já li muitas monografias ou dissertações que eram verdadeiras teses, e teses, ao contrariamente, que não valiam uma monografia, né? Então, eu penso que tem uma questão bastante fundamental, que eu penso que está muito em falta. A questão da iniciativa, né? Então, eu penso que em pesquisa a gente tem que ter iniciativa. Então, eu penso que é o primeiro passo, assim, né? Para a gente pensar um pouco. E no mais, a outra questão inevitável, né? Acho que foi o Cisinho, quando falou da. Às vezes, quando está abordando um problema científico, a gente aborda também a questão política, né? Então, eu penso aqui bastante no, no nesses cortes de verbas para pesquisa, né, e a gente atingido diretamente quem pesquisa, né, principalmente, e a área de humanas a gente percebe bastante que ela é bem preterida, né. Então eu queria ouvir de vocês um pouco, Cisine e Daniel, sobre essas três questões, só para a gente conversar um pouco. E eu agradeço novamente os dois. Tá bom? Quer começar, Daniel, a responder? Pode ser. Se você quiser, você pode falar primeiro. Não, não, pode falar. Bom, obrigado, professor, pelas questões. Assim, eu acho que, de fato, é bastante angustiante esse processo da pesquisa e dessa junção do método com a prática, porque muitas vezes isso não é explicitado para nós. Muitas vezes já. Você chega para fazer a pesquisa e já é dado que você deveria saber aquilo. Mas antes, sempre é dito que, olha, uma hora você vai saber. Aí, quando chega a hora que você tem que saber, é dito para você: ah, você já deveria ter aprendido isso em todo esse percurso. Aí fica aquele: e agora, né? Então, nesse sentido, a iniciação científica, ela é fundamental, e o que ocorre no CODAP aí é algo assim. Eu acho que os alunos não têm a noção de o quanto isso é importante e valioso para quem vai continuar na graduação, vai continuar fazendo uma pesquisa, porque você aprende as ferramentas de pesquisa. Inclusive essas coisas mais básicas de citação, porque muitas vezes na graduação os alunos chegam perto do final da graduação, e isso não é brincadeira, sem saber fazer citação. Sem saber ao certo uma estrutura de um trabalho, seja mesmo um trabalho de mais simples para graduação. E sem saber também o modo que ele deve olhar para aquele objeto de pesquisa, né, que seria o método. Sem saber como que aquela esse olhar, como estou querendo chamar aqui, se relaciona com a prática, com aquele que ele vai produzir. E isso, muitas vezes, quando você não tem esse acompanhamento desde cedo, só vem com essa prática de leituras
sistemática sobre o que você vai fazer. Por exemplo, você vai escrever uma monografia, uma dissertação, eu penso que tem aquilo de você ler, e muita gente não consegue, né? Várias dissertações, monografias, para você meio que introjetar um pouco o modo como você deve escrever, no sentido de a estrutura e a espécie de linguagem, né? Porque muitas vezes as pessoas confundem a linguagem de um trabalho acadêmico com uma linguagem que a pessoa quer empregar, porque muitas vezes é comum se falar que é muito engessado o trabalho acadêmico. Mas eu acho que muitas vezes isso ocorre porque a pessoa ela confunde o estilo de escrita de um trabalho acadêmico com ela poder ou não ser original ao tratar de algo. Por exemplo, ela acha que ela seguir aquele estilo de escrita, ou melhor, ela acha que aquele estilo de escrita impede ela de ser original, mas muitas vezes não. É que aquela originalidade que a pessoa pretende fazer, escrever, ela tem que seguir um determinado estilo de escrita acadêmico, igual existe um estilo de escrita de escrita de jornal, artigo de jornal, um estilo de escrita que é para um ensaio, uma poesia, mas muitas vezes fica essa confusão, até porque não é muito discutido. Então, também, a outra questão que você colocou, que era muitas vezes você está pesquisando e tem aquela angústia que você não consegue andar mais, você trava, né? Você fica pensando como fazer isso. E eu acho que uma das ferramentas, assim, pelo menos serviu para mim mentalmente ou psicologicamente, é você meio que confiar no seu cérebro. Você estuda aquele tema, você lê sobre aquilo e você fala assim, vou dar um tempo. Você ir dar um tempo não de pensar sobre aquele assunto, mas de dar um tempo para o seu cérebro produzir aquilo. Você vai dormir e pensa naquilo. Você está no dia a dia e pensa um pouco sobre aquilo e chega uma hora que aquilo sai. O seu cérebro, ele fica trabalhando em segundo plano, né? Eu tenho essa impressão. Ele vai trabalhando em segundo plano e você acreditando que você é capaz de escrever aquilo porque também você estudou aquele tema, você vai chegar na hora e vai conseguir tirar alguma coisa. E também algo que, no caso aqui, atrapalha muito a gente, que quando a gente vai escrever, a gente pensa o seguinte, olha, eu vou escrever, mas tem que ser algo bom, tem que ser algo perfeito. Então, você vai escrever, aí na hora que você vai escrever, vem aquele sabotagem mental que é assim, poxa, agora eu não vou conseguir escrever melhor. Ah, não sei, eu vou deixar para mais tarde, porque eu vou saber mais um pouco aqui, vou ter feito essa anotação. Então, você fica sempre naquele pretexto de não escrever aquele conteúdo de uma maneira perfeita, né? Ou muito boa, e você fica com aquele aquela trava de não escrever, e aí vai passando o tempo e você não escreve, porque aí agora você vai começando a ficar desesperado com o prazo. E então, eu acho que uma das ferramentas para vencer isso é tentar expressar aquilo que você estudou depois de um tempo em palavras, escrever. E confiar que mesmo que aquilo não seja melhor, o que você pode fazer, ou que você está com... mas que é o melhor que você conseguiu fazer no momento, e depois você vai continuar estudando e você vai retomar aquele ponto e você vai conseguir melhorar aquilo. Uma das coisas que eu fiz quando eu estava fazendo a dissertação foi eu ficar muito preocupado em relação inclusive ao tamanho dos capítulos, à coerência e à qualidade do conteúdo. Mas depois de escrever e de continuar estudando aquele assunto, você retoma para revisar e um capítulo que você tinha escrevido
15 páginas, você vai retrabalhar, vai corrigir ele, e ele salta de 15 para 25, para 30. Então, você vai tendo mais coisas para acrescentar. Então, é necessário que você também coloque uns prazos para você escrever de todo modo, você achando ou não que vai sair o melhor que você deve escrever, e depois você retome aquilo, porque você vai conseguir ampliar aquele tema e aprofundar e fazer melhorias. Então, o que eu poderia falar resumidamente, ir pesquisando o assunto e pesquisando dissertações ou monografias, aquilo que você vai fazer, para você introjetando a estrutura e também essas normas técnicas. Você pode ir sempre pesquisando, porque elas sempre mudam também, é um problema. Então, você pode ir pesquisando isso na internet, se obrigando muitas vezes a fazer nessas normas, porque muitas vezes os professores pedem um trabalho e falam assim, mas não precisa seguir tão à risca as regras, mas você se obrigar a ir pegando essas regras, para você introjetando mesmo, que isso é algo de uma dessa, essa parte mais de estrutura, mais de adestramento mesmo, né? Você ir gravando o tamanho da fonte, espaçamento, e sempre revisando, pesquisando isso. Ler sobre o assunto que você está fazendo, escrever periodicamente sobre aquilo, para depois, quando você retomar aquele texto que você escreveu, você conseguir, como você vai continuar estudando aquele assunto, você vai conseguir ampliar e corrigir erros e melhorar a escrita também. E pesquisando sobre método, porque é algo também que é difícil da gente ver claramente. Muitas vezes na graduação, por exemplo, na filosofia, a gente tem aquilo de, geralmente, quem escreve no método estruturalista, mas ninguém fala para você propriamente o que é o método estruturalista na graduação. Ninguém fala assim, o método estruturalista é isso, isso, isso. Não, tem aquele negócio, olha, a gente faz isso aqui no método estruturalista. Mas o que é isso, né? Então, pesquisar para saber o máximo possível quais são os métodos da área que você está estudando, né? E como aplicar. E em relação ao financiamento, né, da área científica, e principalmente nas humanidades, é uma tristeza. Você, vendo o que está acontecendo com a pós-graduação e mesmo com a iniciação científica, é algo muito triste, principalmente nas ciências humanas, porque muitas vezes as pessoas se esquecem que se é algo meio que aceito, que o objetivo da nossa vida é particularmente uma procura pela felicidade ou pela satisfação, né? Porque é que nós vivemos? O que é que nos leva a viver e a estar fazendo coisas? É a busca por um sentido, ou pela felicidade, ou pela autorrealização. E as pessoas não entendem que é justamente as ciências humanas, em especial a filosofia, que respondem e tratam sobre esses temas. Elas também não pensam que é a filosofia, o tratado da ética, que trata e que constitui os valores sociais. Quem é que pensou o nosso modo de vida e de se relacionar, né? A coerência dele e o modo como ele deve evoluir, o modo como as instituições devem evoluir, o que cabe ao Estado fazer ou não. Isso tudo passa pelas ciências humanas e pela filosofia, e que estão presentes em todos os nossos dias, mas nós não nos damos conta e pensamos que isso sempre existiu dessa forma e que as modificações elas se dão simplesmente ao acaso. Mas não, tudo passa por uma discussão acadêmica que depois vai se popularizando por senso comum e que vai sendo discutido, seja em jornais, em
televisão e revista, e que nós vamos tendo problemas sociais que autores das áreas das ciências humanas e da filosofia vão tratando e vão discutindo e vão propondo soluções ou maneiras de abordar assunto como a homofobia, como a discriminação racial, como a luta das mulheres por igualdade. Então, quem é que trata dessas coisas? São as ciências humanas que tratam. Então, quando nós somos atacados, isso é um retrocesso da civilização. E quando se acaba com a verba, você tira a possibilidade de alunos que não têm uma condição financeira concluírem seus estudos, muitas vezes. Você acaba, porque tudo é gasto. Você vai precisar sobre um tema, você tem que investir em livros, você tem que investir em passagens para você ir para a universidade, você tem que investir para você ir para congressos, para eventos que estão tratando sobre aquele tema. E você tem que se manter, ainda mais nós que decidimos passar por todo esse percurso de fazer graduação, mestrado, doutorado. É um longo período da sua vida que você vai estar impossibilitado, muitas vezes, de conseguir um emprego para se manter, porque você vai estar se dedicando a essa pesquisa e você vai passar pela sua vida adulta sem ter uma fonte de renda. E isso é algo muito problemático. E você acaba com o financiamento da pesquisa, você atrapalha muito a vida das pessoas. E você acaba também com o futuro do país. Porque nós estamos em um momento em que o desenvolvimento, seja das relações sociais, seja da tecnologia, é o que vai estabelecer como um país ele estará no mundo, a posição que ele vai ocupar no mundo nas próximas décadas. E você atrasando na velocidade que as coisas acontecem hoje em dia, o desenvolvimento do seu país em 5, 10 anos, é um problema que você vai pagar por décadas, por gerações. Uma tecnologia que você fica atrasado, você perde na concorrência com os outros países. O seu país ele fica sem voz nas organizações mundiais. Ele também não consegue mais também pagar por esses produtos eletrônicos. Quase nada do que a gente consome de material eletrônico é produzido aqui no Brasil. A parte computacional, a parte que agrega valor de inteligência intelectual, quase nada é produzido aqui no Brasil, para não dizer nada. Tudo você importa do estrangeiro e isso gera um gasto muito grande para o seu país, que só vai produzir aqueles materiais primários, as commodities, que não tem um valor agregado, e o seu vai ficar uma pequena elite que é detentora dessas commodities, e o país todo atrasado, sem poder ou com imensa dificuldade para acessar esses bens de consumo e também para se escolarizar, porque isso acaba com a possibilidade de você cortar bolsas na universidade, na iniciação de científico, você acaba com a possibilidade de muitos jovens de classe baixa no país a acessarem a universidade. Na pós-graduação, isso mais ainda. A forma como a pós-graduação está sendo gerida hoje aqui no Brasil, com esses cortes sistemáticos, vai acabar com a possibilidade de nós termos mestres e doutores de origem pobre. Vai acabar. Está acabando, né? Então, um pouco isso. Perfeito. Eu queria ver, só antes de passar a palavra para o Cizinho,
Tem uma pergunta aqui no chat da Vanessa Mello, mas eu acho que vocês já contemplaram, de certa maneira, ela pergunta assim, com os conhecimentos que vocês têm na área, quando essas regras deveriam ser transmitidas aos alunos, na escola e na universidade? Então, eu penso que vocês já falaram da importância da iniciação científica na escola, né? Como se fosse o pontapé inicial, né? Então, de certa maneira, vocês responderam. Bom, Cizinho, eu queria ouvir um pouco você, agora, a respeito dessas questões que para a gente conversar um pouco aqui. Ô Marcelo, eu só vou pedir para você refazer, novamente me falar as questões que eu, na hora que você falou, eu estava meio entretido aqui com outra coisa, acabei me passando mesmo, viajei geral, como diz a história. Não, Cizinho, o que eu perguntei para o Daniel, eu perguntei quando, na pesquisa, se tem algum momento que a gente vai alcançar o dito equilíbrio entre forma e conteúdo, né, que é uma coisa bastante problemática, angustiante. E a segunda questão foi a respeito de, que é uma relação direta, né, de uma coisa com a outra. Você mesmo falou um pouco a respeito de, sem uma bibliografia mínima, a gente não faz um trabalho científico nenhum, né? Mas para a gente adquirir tudo isso, a gente precisa como dizer, um programa de verbas, né, para a própria ciência, né, entre os quais é a filosofia, né? Então, eu queria que você falasse um pouco a respeito dessas duas questões. Bom, em relação à primeira, da forma do conteúdo da pesquisa, é muito complicado falar que assim vai ser encontrado de uma maneira muito rápida. Por isso que eu falei na minha apresentação a questão da paciência. Trabalho acadêmico exige paciência. Uma pessoa esquentada dos nervos dificilmente vai conseguir produzir alguma coisa, porque é um trabalho minucioso. Tem dias que você produz, sei lá. Eu vou tirar pela minha experiência própria no mestrado. Tinha dias que eu sentava e escrevia 6 páginas. No outro, cara, você tava com a cabeça cheia. Aí você lia, voltava pro texto, né? E às vezes o texto já é um texto que você já leu, sei lá, diversas vezes. E você chega e olha, pô, eu vou ter que ler de novo, vai ter que ler de novo. Aí tem dias que não sai nada, você fica impaciente, joga o livro no chão, vai embora, sabe? Vou ali, dar uma volta, dar uma caminhada, fazer alguma coisa. É um trabalho, não é como um trabalho comum que as pessoas têm, de sentar 8 horas diária, ou fazer um trabalho no computador, ou simplesmente vender. É um trabalho formiga mesmo. E assim, é muito complicado às vezes falar dessa forma, desse conteúdo, porque todo pesquisador, como o Daniel ressaltou, ele acredita que ele está fazendo um trabalho inédito. E o ineditismo é uma coisa que a gente tem que ter um pouco de atenção, porque acreditar que o ineditismo vai estar em todo o trabalho acadêmico é muito complicado. Então, por que eu falo isso? Porque não é tão simples quanto se parece, né? O problema do ineditismo, e aí eu vou dar o gancho com a outra questão, Marcelo, é a referência bibliográfica. Então, se você está começando a pesquisar um novo objeto de estudo, e você tem pouquíssimas coisas sobre aquele objeto, sobre aquele assunto, daquele objeto, você vai ter que se virar, né? Eu lembro da pesquisa no mestrado, e eram poucos filósofos na minha referência bibliográfica, tinha muita gente da sociologia, do direito, e eu fui questionado na minha banca, né? Fui questionado por um dos professores, e ele disse que onde estavam as referências filosóficas do trabalho, e eu argumentei que eram poucas, né? Eram mais estrangeiras do que nacional. E isso, de certa forma, soou um pouco estranho para eles, né? Por quê? Porque nós já existe uma cultura acadêmica de se estudar aquilo que muitas outras pessoas já estudaram. Isso é um conforto em termos de material, em referencial bibliográfico, porque os professores que fazem parte daquele grupo que pesquisa aquilo já estão mais confortáveis. Mas a questão é que a universidade ela precisa exigir mais o ineditismo dos alunos, né? E a interdisciplinaridade, que eu acredito que seja o elemento principal para que a gente possa ter trabalhos mais inéditos, né? Mas como ter tantos trabalhos inéditos se a gente não tem pesquisa, não tem financiamento na pesquisa acadêmica, né? O negacionismo científico e os cortes, ele não é à toa, esse é um projeto, né? Isso é um projeto do governo. Você elimina cabeças pensantes. Como é que você elimina elas, já que você não pode mais arrancar como se faz com a guilhotina ou com Doppler de Dois Cordes? Você corta, você sangra na parte financeira, você sangra na alma, né?
Porque a parte financeira é a alma da pesquisa científica. Tá? Então, se você corta as verbas, você impossibilita de uma compra de um livro, por exemplo. Uma compra de um computador, que é uma coisa básica. Mas se for um aluno ou aluna que é baixa renda, né, ele não vai conseguir continuar sua pesquisa. Né? Por exemplo, a pós-graduação não tem auxílio. Não tem auxílio moradia, não tem auxílio alimentação. Né? Por quê? Porque o decreto que permite os auxílios às universidades, que é o decreto de 2010, que é o PNAES, o Plano Nacional de Assistência Estudantil, não está para o pós-graduando. Então, o pós-graduando, ou ele tem bolsa, ou ele não tem. Ou ele tem trabalho, ou ele não tem. Ou ele se vira. Né? Eu digo isso muito porque eu estou à frente, estou na diretoria da Associação de Pós-Graduandos aqui da UFS, eu vejo a reclamação. E o PNAES não contempla. Então, veja, quando você sangra a pós-graduação, que é o berço da pesquisa científica, né? É onde está sendo feita as pesquisas para o Covid, por exemplo, da vacina. Quando você sangra isso, você tá tirando a possibilidade de bilhões de pessoas pesquisarem e de outras milhões de pessoas, por exemplo, terem acesso à vacina. Porque se você não tem recurso, você não produz vacina, você não vacina a população. Veja que é tudo uma cadeia, né? Então, o negacionismo científico é parte do projeto. Né, pessoas terem medo de tomar vacina. Olha o nível que a gente chegou. Entendeu? Pessoas dizerem que a vacina para o sarampo causa problemas psiquiátricos. Como é que se chegou nesse ponto? Né? A vacina é fruto de uma pesquisa científica. Quantos pós-graduandos estão trabalhando nessa vacina do Covid? Né? Quantos deles estão recebendo bolsa? Quantos deles deixaram porque não tem mais bolsa? Entendeu? Então, veja, cortar a bolsa da pós-graduação não é simplesmente deixar de dar oportunidade para alguém poder receber um dinheiro no final do mês e poder pesquisar. Você tira a possibilidade até mesmo da sociedade ter retorno com aquilo. Então, o negacionismo científico é parte do projeto de desmonte das questões intelectuais das universidades. E as ciências humanas, ela sangra muito mais, porque é nas humanidades que se coloca em xeque toda a cultura, todo o conservadorismo, né, todos os parâmetros do patriarcado, certo? É lá onde se discute o direito das mulheres, direitos dos LGBTs, é lá que se discute o racismo. E o racismo, a transfobia, a homofobia e o machismo são pilares do patriarcado que fazem parte do Estado. Então, a gente sangra na área de ciências humanas porque a gente impossibilita de artigos, por exemplo, sobre mulheres negras transexuais. Isso corrompe a moral e os bons costumes da elite. Então, o negacionismo científico ele é um projeto muito bem construído, né? Diga-se de passagem, muito bem construído, não no sentido bom, ele no sentido ruim, né? Porque ele está fazendo com que pesquisas nas universidades elas sejam cortadas. Pronto, Marcelo, finaliza aqui. Perfeito. Bom, pessoal, a gente está muitíssimo em cima da marca aqui do tempo. Só vou ler um último comentário aqui da nossa fotografia do CODAP, a Cleane. E ela concorda com você, Cizino, na questão da paciência. Ela diz que a paciência é o grande segredo do fato científico. É compreender que o tempo à disposição em buscar o novo sobre água, a leitura e o conhecimento acerca da temática irão ajudar muito para a finalização da pesquisa. Né? Então, tenho 2 minutos. Saulo, você quer fazer alguma consideração final? Oi, Marcelo. Só agradecer, né, o Cizine, o Lucas Almeida, né, Lucas Cizine, né, e o Daniel Silveira aqui por colaborar conosco e a todos e todas aí por acompanhar a discussão. Acho que foi muito proveitoso, né, para todos nós. Então, parabéns pela exposição e é isso. Bom, eu também endosso as palavras do Saulo. E agradecer demais ao Daniel e ao Cizinho, tá? Pela força que vocês deram. Deu um público muito bom, né? E no mais agradecer o público virtual, né? Pena que não foi presencial, né? Vamos esperar ser presencial, né? Porque está perto das pessoas e outra coisa, né? Certeza, né? Então, vamos esperar. Agradeço a todas e a todos aí, tá? Que acompanharam toda a discussão. Então, no mais, até a próxima oficina, no ano que vem, e a gente está junto nessa luta, tá bom? Um abraço. Obrigado forte. Obrigado pela participação dos alunos e das alunas também,
Saulo e Marcelo, como sempre, no front do CODAP, que é uma escola que eu tenho um carinho muito grande, né? Onde eu comecei a minha vida de professor, né? Então, contribuir sempre com o CODAP é acima de tudo, né? Obrigado aí a todos e a todas. Abração aí. Então, é isso aí, pessoal. Então, Valeu, gente. Tchau a vocês. Boa tarde a todos. Boa semana. fiquem bem e até a próxima oficina, hein? Um abraço.